Senhoras e senhores, boa noite. Sob a proteção de Deus, com a participação dos vereadores presentes no plenário, no acompanhamento público assistente, declaro aberta a trigésima sessão ordinária nesta terça-feira, dia 26 de maio. Peço ao vereador Tonho que faça a leitura da Bíblia Sagrada. Obrigado, Sr. Presidente. Uma boa noite a todos. Leitura da Bíblia Sagrada, Salmos 103, versículos 2 e 3. Bendiga ao Senhor a minha alma. Não esqueça de nenhuma de suas bênçãos. É Ele que perdoa todos os seus pecados e cura todas as suas doenças. Palavras do Senhor. Graças Temos graça então, eu a Deus. Então peço a Vossa Excelência, a Vossa Excelência, tem. A data, o dia. Eu senhores, também um susto. senhores vereadores, nessa quarta-feira amanhã, a Câmara de Vereadores de Itajaí vai completar um ano que o nosso o nosso querido Eloy fez a sua a sua viagem, a sua travessia, foi se encontrar lá com Jesus. Nesse mesmo dia, um ano, o vereador Eloy partia da nosso convívio e ficou, de qualquer maneira, a sua lembrança. Nessa Nesse momento, uma breve homenagem que nós montamos aqui com o auxílio do pessoal da TV... Dos nossos servidores. Vamos deixar de lado a tristeza pela partida do Eloy e lembrar com alegria. Com um pouquinho de tempo só que eu vou tirar de vocês. Lembrar com alegria, alegria de, de ter estado. Eu me sinto privilegiado de ter não é, sido um, um aluno do Eloy e ter convivido com ele. O Eloy assumiu a primeira vez, pela primeira vez, a cadeira de vereador em 1983. Depois voltou a essa casa durante oito legislaturas e completou aqui mais de 30 anos. É, faleceu aos 74 anos e a sua vida foi sempre dedicada ao povo lá do Vassourão, do São Vicente, que ele chamava de Vassourão na época que o São Vicente era o Vassourão. Ele deixou para trás, além da família, dos amigos, centenas, se não milhares de, de fãs, de pessoas que admiravam o seu trabalho, o bom humor que era a marca registrada do Velho Loi. E, e foi o vereador que mais tempo passou pela nossa Câmara de Vereadores em todos os 150 e tantos anos, 154 agora, se não me engano, 155, de Itajaí. Então, eu peço licença aos senhores para que a gente possa, num pequeno, pequeno momento, lembrarmos, comemorarmos. A oportunidade que a vida nos deu de convivemos com o Eloy, eu, talvez o Paulinho, o Maurílio, o Calinho, por mais tempo. Vamos ver o nosso querido Eloy. Então eu peço a Vossa Excelência, a Vossa Excelência tem é data, o dia, o, é o mês e a hora que esse projeto do governo, esse bendito projeto, vem para esta casa, que eu acho até que tem que fazer um benzimento para que venha amanhã. Eu não estou botando a vossa excelência, não, na parede, mas eu quero a vossa excelência, uma certeza, para que esse pessoal que estão aí e vão para casa com, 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 com a certeza que tal dia, é tal mês, esse bendito desse projeto vem para essa casa para poder acertar esse modo de de uma vez por todas. E nós não, não, não vamos mais começar a enganar eles, a enrolar, a enrolar. Tem diversos pontos de ônus aí que não tem, só tem um ponto a, a, a casa não existe mais, o, o abrigo, né? Então nós temos que trabalhar em cima de sair. Eu pedi um ponto de hoje, eu estou cansado nessa casa de pedir abrigo, e até agora não veio resposta, não veio nada. Eu vou dar no local, não tem abrigo, não tem nada, né? Agora, Vossa Excelência, imagine que eles estão agindo desta maneira, com uma caneta, nobre vereador. Imagine se colocar nisso um revólver, como eles querem colocar. Está entendendo, meu querido? Elas são as apóstolas da saúde. Os apóstolos que levam a saúde, a alegria, o amor a este povo que tanto precisa de vocês. E vocês têm que ser valorizados. E esta casa está aí para ajudar vocês. Porque o salário de vocês, ó! Vocês estão tá esperando a draga que diz que ia mandar para dragar o rio e estás aí, mirim? E aí, mais. Não apareceu nele nem a draga. Está se entendendo, então por isso eu estou elogiando ele, é um grande deputado federal, bom. É igual a Copa do Mundo, só aparece em quatro, em quatro anos. Então o desprezo que de vem em Itajaí e lá leva ele em São Vicente. Rapaz, ah, o serviço lindo que ele fez lá, a draga que ele mandou, dragou o rio Itajai-Merim, tirou as casas que estavam lá em perigo, ficou lindo. E você me convida também, a mostrar a minha lindeza que tá? Este vereador não tem esperança que aqui ali vai melhorar, é porque ali é uma vargem, sabe o que é varge? É um terreno úmido que só serve para a pastagem ou arrozeira. Então aquele povo que lá está, eu tenho pena daquele povo que compraram lote ali. É como você falou, agora já pegaram o dinheiro do povo, né? E não tem nada para receber, e que agora a culpa. A culpa é, é do loteador que fez aquele loteamento. Agora eu jogo para cima da prefeitura. E a prefeitura joga para cima do loteador. E quem fica naquela. naquela ali é o povo que está namorando. Eu queria saber da Vossa Excelência um, um, um positivo, um negativo, a respeito da vinda da, da, da tia Dilma, né? que de tia não tem nada, a respeito da via portuária aqui em aí lá em Cordeiro, já que a Vossa Excelência falou a respeito do trânsito, que ninguém aguenta mais. E que maravilha se, ele se ela terminasse a via portuária, que ia desafogar justamente ir lá a chimital, né? Que então, um Deus nos acuda. E se ela terminasse? Que a promessa dela, já, já, já faz muitos anos atrás, de terminar aquela via portuária. E a via portuária está lá, empacou, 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 né? Eu não tenho nem meu querido. Então, então fala, fala. Quando o burro faz, outra baixa a orelha. Pessoal, muito obrigado. Desculpe tomar seu tempo, mas. Penso que foi Carlos Antônio, muito obrigado, pessoal da TV, foi uma boa, um bom modo de lembrar o nosso querido Eloy. Parabéns a todos pela paciência e essa câmara, essa câmara se engrandece quando relembra a história daqueles que a construíram. Quero nesse início também lembrar a todos os senhores que dia 27 de maio nós temos a audiência pública da saúde que vai acontecer das 17 às 21 horas aqui nessa casa, presidida pela Comissão da Saúde, se não me engano, vereadora Dulce. E, no dia 29 de maio, audiência pública da Prefeitura, a partir das 14 horas, sobre o cumprimento das metas fiscais. Eu vi entrar o presidente do PSDB ali, eu ainda enxergo longe? Não, me equivoquei. Parece o coelho, mas não é. De qualquer maneira, cumprimento a todos os senhores que estão aqui. Muito obrigado por vossas honrosas presenças. Sou o primeiro secretário. Vamos tocar a sessão. Senhor presidente, doutor Luiz Carlos Pissetti, nobres geradores e a todos vocês que nos acompanham no plenário, é um prazer tê-los conosco, a imprensa, os valorosos funcionários da casa e a todos em seus lares, a todos vocês eu desejo uma excelente noite. Correspondências recebidas de diversos. Da Prefeitura Municipal de Itajaí, o gabinete do senhor prefeito Jandir Bellini, encaminhando respostas de indicações. Do DETER, Departamento de Transportes e Terminais, em resposta ao requerimento 111 de 2015, do vereador Antônio Aldo da Silva. Da Autopista Litoral Sul, em resposta ao requerimento 140 de 2015, do vereador José Alversino Ferreira. Do Ministério da Educação, em resposta ao requerimento 42 de 2015 do vereador Paulo Manuel Vicente, do CTG Independente da Querência, convidando para o 28º Rodeio Crioulo Interestadual do CTG, a realizar-se de 5 a 7 de julho de 2015 nas dependências do Parque Municipal do Agricultor Gilmar Graf ressaltando o convite para a solenidade de abertura oficial do evento no dia 6 de junho, de, às 16 horas. No gabinete do, senhor, do gabinete do deputado estadual Leonel Pavan, encaminhando cópia de indicação de sua autoria ao governador do Estado, solicitando a reforma da Escola de Educação Básica, deputado Newton Cooker, em Itajaí do Departamento de Contabilidade da Câmara de Itajaí, encaminhando o relatório relativo à execução orçamentária e financeira do segundo bimestre de 2015, do Gabinete do Vereador Cleiton Luiz Batschauer, informando e justificando a sua ausência na presente sessão ordinária. Matérias do Executivo. Primeiro é um projeto de lei ordinária número 90, de 2015, que autoriza o município a executar obra em rodovia federal, Projeto de Lei Ordinária número 96 de 2015 dispõe sobre a revisão geral e da outras providências. Matérias do legislativo. Primeiro, emenda aditiva número 1 de 2015, do projeto de lei ordinária número 55 de 2015. Acrescenta o parágrafo 5o ao artigo 3o. Constante no artigo 1o do projeto de lei número 55 de 2015, de autoria do vereador Oswaldo Olávio Mafra. O segundo é um projeto de lei ordinária número 91 de 2015, denomina de Ciclovia Janilton Ferreira, a pista ciclável, localizada na Avenida Vereador Abraão João Francisco, de autoria do vereador Tiago da Silva Morastone. O terceiro é um projeto de lei ordinária número 93 de 2015, dispõe sobre a apresentação do contra-cheque dos profissionais da educação no município de Itajaí, de autoria da vereadora Dulce Maria Amaral Pereira. E o quarto projeto, o último que baixa as comissões essa noite, do Legislativo, é o projeto de lei ordinária número 94 de 2015, que dispõe sobre a obrigatoriedade de contermos materiais de publicidade impressos pagos pela administração pública, municipal, direta e indireta, informações quanto aos custos e das outras providências, de autoria da vereadora Ana Carolina Cristofolini Martins. Senhores vereadores, senhores secretários, senhores vereadores, encaminhamos os projetos de lei do Executivo e do Legislativo às comissões competentes. Obrigado, senhor presidente. Nobres vereadores, a todos que nos acompanham, requerimento Requerimento de número 204 de 2015, do vereador Tiago da Silva Morastone. Requer o um envio de ofício ao Excelentíssimo Senhor Prefeito Municipal, solicitando a resposta às seguintes indagações. Letra A: O Executivo Municipal tem realizado algum projeto para a prevenção de cheias no âmbito do município de Itajaí? Letra B: Em caso positivo. Em que consiste especificadamente cada um desses projetos? Letra C. Atualmente, de que amparos o município de Itajaí dispõe para minimizar os prejuízos em casos de alagamentos e inundações? Letra D. O município de Itajaí dispõe de sistema meteorológico capaz de prever enchentes e inundações com pre precisão? Letra E. Em média, com quanto tempo de antecedência o Executivo Municipal Pode prever uma enchente em nosso município? Letra F. Atualmente, existe algum plano de emergência pré-especificado, caso o Executivo Municipal tenha ciência da possibilidade de uma grande enchente ou alagamento? E, por último, a pergunta de letra G. Em caso positivo, em que consiste especificadamente este plano de emergência? Senhores, palavra com o proponente. Boa noite, meu presidente, nossa vice-presidente. Lhe saudando, saúdo todos os senhores vereadores, vereadoras presentes em plenário nesta noite. Saúdo a comunidade hoje presente no plenário da Câmara e a todos que nos acompanham em casa através da TV Câmara. Saúdo também, Carlão, a pedido do Nazareno, para ele. Poder parar sossegar, né? <laughs> lhe saúdo, Carlão, e lhe saudando, estendo essa saudação a toda a nossa imprensa itajaiense e catarinense que nos acompanha. Senhoras e senhores, esse requerimento, esse requerimento, é, acredito que. Bom, eu vou fazer que nem o vereador Eloy falou. Vou baixar a orelha para deixar os outros terminarem a conversa. Obrigado. É, senhoras e senhores, o requerimento, por si só, ele é autoexplicativo. Nós é, sofremos com enchentes, alagamentos, há muito tempo. Itajaí já sofre com isso. É, esse é um tema recorrente. Nós, aqui, na Câmara de Vereadores, já discutimos a respeito em algumas oportunidades. E, geralmente, essa discussão vem logo após, após acontecer algum fato. Então, ele é um puro pedido de informações para ver como é que está havendo essa programação do executivo. Algumas dessas respostas eu tenho informalmente conversando com alguns setores da administração pública municipal, mas eu gostaria de saber qual foi o andamento que teve disso desde a última vez, se houve progresso, se não houve progresso. Quando começa esse período de chuvas, como nós estamos vivendo nesse momento? a preocupação começa a dominar os pensamentos da comunidade itajaiense, especialmente a comunidade que mora naquelas regiões mais afetadas quando as águas chegam. Então, é para essa comunidade em especial que eu me dirijo, tendo essas respostas, encaminharei publicamente, posso encaminhar a cada um dos senhores vereadores, mas, em especial, a comunidade. Para que, caso o município tenha todas essas é, informações de forma positiva, a comunidade também possa ficar tranquilizada. É, penso que esse é um tema extremamente importante, que a gente não pode debater somente quando o problema acontece. Ah, então, o pedido de informações, em posse da resposta do, do pedido de informações, a gente pode é, também está buscando alternativas junto com o governo do estado, com o governo federal, para que efetivamente aconteçam obras é, que é, minimizem ou resolvam esse problema. Senhores, eu peço que me acompanhem nesse voto. E é um puro pedido de informações ao executivo. Obrigado. Senhores, em votação. Palavra, senhor presidente. Pois não, em discussão ainda, palavra com Boa o Boa noite, senhor presidente. José. Boa noite ao Madison, que se encontra na noite hoje aqui. A Carlão, cumprimentando o Carlão, cumprimenta toda a imprensa. O Décio também, que se encontra. Senhor presidente, proponente dessa, desse requerimento, quero dizer à Vossa Excelência que o requerimento realmente. É, se faz necessário, mas aquele que, aquele que tiver alguma dúvida e, e lembra da última, da última enchente, a grande cheia que temos aqui em Itajaí, da forma que a Defesa Civil é, procedeu, sem medo de avisar ninguém, né, sem medo, foi lá e avisou, colocou um carro de som e, dessa forma, a vereador Tiago, conseguiu se salvar muitos e muitos pertences daqueles que já tinham na enchente anterior, que até o último dia disseram que não vinha água, até o último dia, até porque não, também não tinha uma defesa civil estruturada, depois foi criada a defesa civil que hoje aí está, e essa defesa civil ela tem feito um trabalho excelente, primeiro pelo hoje coronel né, da, do Corpo de Bombeiro, e em seguida, e só teve até hoje dois, dois que tiveram à frente, né? É, o coronel que hoje é o. o, o Murilo, coronel que é, na, na época não era coronel, e agora então o Pereira que tem feito aí também um trabalho. Então, isso realmente é interessante para a comunidade, mas dizer que já vem sendo feito por esse governo, desde que foi montado a defesa civil, e sem colocar político na defesa civil, o senhor sabe que ali são técnicos e o vereador Giovanni, que é bombeiro voluntário, sabe do que eu estou dizendo. E a última enchente, o senhor prefeito Jandir Bellini insistiu, na época eu era coordenador de trânsito, para que a gente colocasse algumas motos e alguns carros nos bairros, avisando que a, a água estava descendo de Brusque, vereador e de Blumenau, abundantemente, que terias que tirar. E que a gente conseguiu alguns caminhões de contâneo e ali foi tirado a mudança, mudanças e mudanças. Na verdade, não saiu na época quem não quis, né, vereador Tiago? Até foi colocado à disposição e dizer que esse tipo de trabalho já vem sendo feito desde a montagem da, da, da Defesa Civil. Quando alguém tem alguma dúvida, alguma instituição, se dirige lá na Defesa Civil, o, o Pereira já dá um parecer. É por inteiro. Mas parabenizar a Vossa Excelência e dizer que pedir para a bancada do governo, do, a bancada do PP, perdão, é que vote favorável, porque realmente agora já tem sido feito. Então isso não vai ser problema para o governo, porque ele só vai pedir lá, vão colar e vão mandar, porque isso já foi feito, já é feito dentro do, do, da estrutura do município. Então pedir para a nossa bancada, a nossa bancada do glorioso PP, né, Dedé, ligar, votar a favor. Obrigado. Ainda em discussão. A palavra, senhor presidente. Eu uma boa noite a todos, senhores vereadores. Eu, o vereador Tiago, corretíssimo seu requerimento. Eu não gostaria de ir tão longe, é, como já foi mencionado, falar da Defesa Civil nesse último mandato. É, lembrar de algumas promessas de campanha que a gente está sentindo alguma dificuldade, alguns desassoreamentos que ainda não aconteceram, algumas dragagens que ainda não aconteceram. É, a gente pode dizer que essa cidade ela é abençoada, sim. Porque, se ela recebesse muita chuva, nós teríamos problemas. Vimos algumas ruas recebendo dinheiro sendo abertas e fechadas, abertas novamente e ainda não resolvido o problema. Qualquer chuva, os alagamentos ainda estão aí. Repetidamente, é, nós recebemos mensagens nas redes sociais, vejo porque marco outros vereadores aqui também. Vereador, soluciono esse problema aqui da minha rua por conta do alagamento. Recentemente, a prefeitura teve que fazer uma ação. É, em virtude de um termo de ajustamento de conduta e retirar algumas famílias da noite para o dia, porque elas tinham autorização, inclusive, da Defesa Civil para construir ali no. aqui. No, do bairro Nossa Senhora das Graças. Então, algumas atitudes que as pessoas dizem que estão fazendo, elas não estão fazendo da forma que elas deveriam estar fazendo, e também na presteza, na celeridade que essa cidade merece. Então, uh, indiferente se agora uma pessoa que a defesa civil esteja mais estruturada ou não, e com uma pessoa com mais potencial para fazer o serviço lá, que eu reconheço, o Everley é uma pessoa que tenho certeza que atende a todos de forma igual, eu sei que muita coisa que ele precisa fazer, ele depende, sim, de recursos financeiros, ele depende da boa vontade do Executivo Municipal, ele depende de política junto ao Estado de Santa Catarina e tenho certeza que não vai ser cópia-copia, porque eu já fiz esse requerimento e a outra resposta que ele mandou até agora não foi feito, não dependendo dele. Então, ideias existem bastante. Agora, a prática, esse governo está deixando a desejar. Parabéns para o seu requerimento. Se mais tarde o senhor puder dar publicidade a ele, para que a gente possa fazer o um encaminhamento para a comunidade, eu agradeceria. Muito obrigado. Em votação. Qual a palavra, presidente. Palavra para palavra o vereador. Boa noite mais uma vez, presidente, aos vereadores. Ao irmão do Robson Coelho, o Rodrigo, que se faz presente na plateia, presidente do PSDB. Parabéns ao vereador Tiago, né? Muito bom esse requerimento. Eu nos últimos dois anos aqui desta casa fazia parte da Defesa Civil. E em 2011 eu era diretor de uma escola do Alfonso Nilson, Na época de uma enchente. E o que eu vejo e o que eu vi naquele momento é que as pessoas que são responsáveis pelos locais onde ficam, né, as pessoas que em suas casas enchem, as pessoas que são responsáveis, elas não são treinadas. Eu botei um projeto aqui nessa casa para que selecionasse pessoas em Itajaí, em vários pontos da cidade, para que pudessem ser treinadas para dar um subsídio a essas pessoas que chegam. Eu tiro por mim na época, não sabia o que fazer. Fiz o um projeto aqui nessa casa para que possamos pudéssemos colocar uma caixa d'água grande em cada local onde que recebe esses desabrigados. Porque naquele momento o que faltou para mim era água para o pessoal que estava lá. Também pudesse botar colchão em cima dos forros das escolas, né? Para que naquele momento também que acontecesse essa enchente pudesse tirar os colchões lá de cima e desse para os desabrigados. Então fiz um projeto aqui nessa casa, mas não deram nem bola. Esse projeto nem foi para frente. Procurei lá o o não dele, como é o nome dele do surpreendente? O Everley. Procurei ele, conversei com ele, perguntei se tinha algum projeto para fazer curso de capacitação para essas pessoas que é importante. Porque essa enchente, quando vem, é como o vereador Zé falou: desce a água de bruxa, que é, em algumas horas enche a nossa cidade. Mas até agora, no dia de hoje, não vi ni ninguém do governo fazer nenhum curso de, capac de capacitação. Selecionar as pessoas não vi. Então, de repente, está faltando isso ainda. De repente, essa pergunta poderia ter colocado também no seu requerimento, vereador Tiago. Se existe, né? Porque a gente tem que ter pessoas capacitadas para trabalhar com, pessoas, com essa função. Porque hoje você vê a pessoa que é responsável pela escola Elizabeth Conde Reis, pela escola Antônio Ramos. Essa pessoa nem sabe o que vai fazer com desabrigado. Sabe que tem que botar na sala de aula, enturrar lá a sala de aula de desabrigado. Mas fazer o quê? Sobre comida, sobre água, sobre colchão, sobre roupa? Não sabe nada. E esse governo não fez esse, esse, esse curso ainda que eu pedi já há 12 anos atrás. Tanto é que eu até a questão de ser nem participar da comissão da Defesa Civil. Um dos motivos foi esse. Era isso aí, vereador Tiago. Parabéns pelo seu requerimento. Com a palavra, senhor presidente. Pois não. Parabenizar nosso vereador Tiago. Eu acho que é um tema importante que precisa ser discutido. Eu, quando fui secretária da Assistência Social em 2008, Tiago, nós, eu fiquei com 2.500 pessoas no Caíque, tá? sem estrutura nenhuma, sem funcionários porque todo mundo foi atingido. Né? Então eu acho que e eu não sei se nós estamos preparados hoje para uma enchente, porque a maioria dos funcionários da prefeitura também sofre. Né? Então eles não têm como sair para ajudar. Como o nosso. O, o, a Cássio está falando, a Cássio, você tem razão, tem que preparar os voluntários, as pessoas, capacitar, porque eu sei o quanto nós sofremos naquele Caíque para atender aquela população que ia chegando e não tinha estrutura, e não tinha colchão, e não tinha comida. Foi realmente um verdadeiro, uma verdadeira guerra. Água, e nós não tínhamos como atender aquela população. É preciso, sim, né, ver os locais para receber essa população, estruturar precisa. é colchões, tem que pensar em alimentação, tem que pensar num todo, né, tem que ter uma estrutura pronta para quando isso acontecer, realmente atender essas pessoas com, di com dignidade, com amor, com respeito. Ter um acolhimento, porque elas estão no desespero e precisa, sim, já estar tá a estrutura pronta, as escolas, os locais prontos para receber e ter pessoas ali para receber. Com estrutura, eu lembro que em 2011, lá no colégio, na, ali na, na igreja de São Cristóvão, no salão paroquial, foi uma dificuldade. As pessoas chegaram ali, o padre não queria deixar eles entrarem e não tinha para onde ir. Então, eu acho que isso, as pessoas já estão no desespero, perdendo suas casas, perdendo tudo. E não tem nem um local para poder é, recebê-las. Então, eu acho que isso sim, é, você tem toda a razão, tem que ter um planejamento, tem que ter estruturas prontas já, porque a gente não sabe. De uma hora para outra isso pode acontecer. Então, parabéns pelo seu requerimento. Uma palavra, é a palavra. senhor presidente. Pois não, vá à vontade. Deixando uh, boa noite a todos mais uma uhum. vez, é um prazer. Vereador Tiago, eu até parabenizo você pelo, pelo requerimento, mas uma vez, que, uma vez que até o Banco Mundial teve conhecimento da nossa Defesa Civil, pela excelência do serviço que ela vem prestando no nosso município, desde que foi criada, é, falo mais a, é, de, de, a partir do momento que o Everley Pereira, onde eu onde aqui quero até gostaria de mandar um abraço para ele caso ele esteja nos acompanhando que ele vem fazendo um excelente trabalho e por a gente por nós o município é, ser referência nesse assunto da defesa civil o requerimento aqui ótimo beleza a gente tem que saber sim mas uma vez que a gente que a gente é parabenizado pela por várias esferas pela, pela qualidade do nosso serviço e, e elogiado também pelo Banco Mundial de Desenvolvimento que vem até o nosso município Conhecer a estrutura, a gente então deve estar bem preparado para, para tal feito. Claro, vou votar fa favorável ao seu requerimento, mas só para poder justificar que o Banco Mundial de Desenvolvimento teve no nosso município, acabou conhecendo todo esse serviço e acabou parabenizando pela, é, por ter ouvido que foi excelência nos últimos últimas enchentes e alagamentos que a gente teve no nosso município. Serei, senhor presidente. Qual a palavra? A palavra ainda está livre. Boa noite, senhor presidente demais vereadores. Boa noite ao público que se encontra presente na casa. Boa noite em especial ao meu amigo Décio, que estava até agora aqui, Décio Reis. Rodrigo Coelho também lá no, no fundo. Bom, eu queria dizer que é, eu devo estar participando talvez de um outro governo, né, porque participei de reuniões enquanto estive na, em algumas secretarias. É, nós recebemos Itajaí de uma enchente de 2008, esfacelada, desestruturada, sem o mínimo de apoio às pessoas, sem estrutura, sem estrutura alguma, verdade, vereador Laudanino Lamim, sem estrutura alguma. As pessoas não tinham o mínimo de apoio para aquele evento. E aí tivemos que entrar no governo. Eu estava na secretaria de habitação naquele momento com auxílio, moradia e confusão, limoeiro de barrancando, enfim, com vários problemas. O governo se estruturando e conseguimos mesmo assim dar uma resposta na cidade. Aquilo fez com que algumas obras, alguns projetos fossem pensados, planejados e aí na, no início da defesa civil com o tenente-coronel Tenente eh, Murilo que fez um excelente trabalho inicial junto à nossa Defesa Civil e que passou a se construir uma Defesa Civil modelo. Uh, e aí, quando veio depois novamente a enchente de 2011 com bem menor proporção que a 2008, nós tivemos uma resposta do Governo Municipal uh, que foi bem mais adequada daquela que nós tivemos que dar em 2009 aos trancos e barrancos. 2011 não, 2011 já foi estruturado bem mais estruturado, bem mais organizado, e isso a população atestou isso aí, a população atestou isso aí. Com o advento da, da enchente também de 2011, foi construído através daí já com o atual coordenador da Defesa Civil, Everley Pereira, um plano municipal, onde ali se identifica quais são os colégios, quais são as entidades, uh, quais são o que, o que cada um tem de responsabilidade a fazer, já está descrito, tem um plano escrito e aprovado sobre isso aí. Foram equipadas a, a, nos rios, existe, eu não, não sei dizer aqui o nome do equipamento, mas os rios de Itajaí foram adquiridos e, e, e já estão instalados, já faz um certo tempo, é, equipamentos que medem o volume da água nos rios de Itajaí. Telemetria. Telemetria obrigado, Dedé. Obrigado, Afonso. Então, eu não vejo sentido, eu vou. Tenho concordância com vários requerimentos aí do, do vereador Tiago Morastoni, mas eu não, me, não vejo razão para votar favorável nesse aqui, porque nós já temos. Está tudo aí, público, publicidade, publicizado, todos têm conhecimento. A razão pela qual eu já adianto o meu voto. Qual a palavra, presidente? Eu não, à vontade. Na verdade, para comentar o seu requerimento, vereador Tiago, e dizer que. Nós passamos por um histórico de 2008 e 2011 que demonstra a mudança de critério com relação à responsabilidade da Defesa Civil perante a cidade. E nós temos hoje uma Defesa Civil que serve de exemplo para Santa Catarina e que precisamos ter. E com relação às obras de contenção. Nós fizemos investimento em macro drenagem na cidade, em obras pontuais e que são obras que dizem que aquilo que é enterrado não é visto pelo contribuinte. No entanto, são obras que garantem a qualidade de vida das pessoas. E nós tivemos, posso até esquecer de algumas, mas. Rua Uruguai com macro drenagem, Rua Osvaldo, a Rua Oswaldo Reis com macro drenagem, a Rua 7 de Setembro com a drenagem a Rua Brusca, que está sendo feito, algumas ruas de Cordeiros, ministro Luiz Galotti, Nilo Simas, e outras obras que são extremamente importantes para a qualidade de vida das pessoas, garantindo que áreas inundadas, que qualquer chuva acima de 30 milímetros inundava, hoje não inunda mais. Mas, Acho que é uma oportunidade muito boa em cima do seu requerimento para convidar o coordenador da Defesa Civil, o Everley Pereira, para vir a essa casa e expor o que está sendo feito em termos de capacitação. Hoje todos os locais que vão receber pessoas em situação de risco estão mapeados. Os coordenadores que vão atuar estão mapeados. E nós dependemos muito nesses fatos do voluntariado. Então isso você não tem como capacitar. Porque você não sabe quem se apresenta. Felizmente, Itajaí tem um grupo de pessoas que está sempre pronto a se dedicar. Eu participei das duas enchentes de formativa e sei que houve uma diferença muito grande no que ocorreu. Então, acho que é uma oportunidade convidarmos o coordenador da Defesa Civil para vir expor o que está sendo feito, o que tem que ser feito e o que precisamos se adequar para o futuro para nos garantir qualidade de vida. Obrigado. Está em discussão. Vamos votar? Com a palavra, presidente. Pois não, presidente. Pois não, senhor vereador. Queria parabenizar aqui a o vereador Tiago por esse por requerimento. É sempre importante a gente ficar atento sobre esses assuntos, que é muito relevante. E como nós, itajaenses, recebemos água né, de cima para baixo, somos, somos o, o, os mais atingidos. É, a defesa civil, é, após a sua implementação com técnicos, avançou muito. Né? O vereador Afonso colocou muito bem aqui as, as obras, aquelas obras que são feitas e não são vistas, que muitos governos não fazem porque não aparecem, não dá voto. Mas eu gostaria aqui de contrapor com o vereador Afonso que em dez minutos o Everley jamais... É, dará uma, uma explicação é, para nós, a sociedade, do que a, a, a defesa civil fez né, e como e, e, o, explicar o plano municipal de, de, de defesa e fazermos aqui, propomos aqui, senhor presidente, uma audiência pública. Até para nós avançarmos em algumas questões, deliberarmos, discutirmos né, e propor aqui uma, uma audiência pública. Eu vou na próxima sessão. Eu vou fazer um requerimento. Vou propor aqui é, um requerimento para nós debatermos esse assunto que é de suma importância, porque é assim. Aconteceu em 2011 e vai, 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 vai. Daqui a pouquinho pega todo mundo, né? De surpresa. Então eu acho que uma audiência pública neste momento, com referência à audiência pública, não porque o Everley está fazendo um, um bom trabalho, não. Está fazendo um excelente trabalho. O Evelei tem sido um exemplo né, de funcionário público, de técnico, de pessoa, é, de receptividade com as autoridades, no seu empenho com, a, com, a, com, a sua, com as suas atribuições e até em parceria com a outra Secretaria, o que é muito importante e que é um grande mal no Governo, principalmente neste Governo. Né, o, o entrosamento, o entendimento, o relacionamento, a interação. Entre uma secretaria e outra, eu sentia muito essa dificuldade enquanto estava na secretaria de Habitação, essa interação de secretaria com secretarias e a Defesa Civil não é diferente. É a coordenadoria, é a Defesa Civil que mais precisa da interação dos demais das demais secretarias e funcionários públicos. Então acho que uma audiência pública aqui cairia muito bem e nós poderíamos avançar. É, muito né, diante dessa audiência, audiência pública muito obrigado ainda em discussão em votação Olha só. Não. Eleição precisa majoritário de vereadores. A Câmara dos Deputados. Senhor presidente. Ou não. Eu votei no. Gostaria que, a, que o pessoal vote favorável aqui no computador do Fabrício e o hum. computador estava aberto. E ele vai se abster. Então, eu gostava da mudança ali, por gentileza. O Fabrício está se abstendo e eu estou votando favorável. Não foi ele que votou, senhor vereador. Foi eu que votei. Ah, então. Mas é que já estava aberto com a digital do Fabrício, né? Foi isso que aconteceu. Pois bem, então onde se lê Fabrício Marinho, favorável, leia-se Fabrício Marinho, abstenção. E o senhor, o senhor votou agora com a sua digital, votou certo. Ausente apenas o vereador Cleto. 19 votos favoráveis, 18 votos favoráveis, uma abstenção e uma ausência. Declaração de voto, presidente, somente para agradecer a todos os senhores e senhoras vereadores. Bom. É, pela aprovação, o pedido de informações. Tão logo eu recebo as respostas, faço questão de disponibilizar uma cópia para cada um e parabenizar o vereador Lamin pela sua ideia, a sua sugestão de uma audiência pública. É, vereador Rafa, que trouxe algumas informações, acredito que sim, a nossa defesa civil evoluiu muito e é uma oportunidade de ouro para debatermos esse assunto. Parabéns. Obrigado. Obrigado, vereador. Questão de ordem, presidente. Não. Só gostaria de retirar o requerimento 193, até porque o vereador Afonso Arruda, nos um, um seus últimos atos aí como líder do governo... Trouxe a resposta. Deferido. Vereador Re... Lamin, o senhor pode requerer, a mesa se dispõe a fazer audiência, o senhor tem o apoio da mesa. A data nós marcamos com o tempo. Parabéns, senhor presidente. Requerimento número 207, 2015, do vereador Márcio José Gonçalves, o vereador Dedé. Requer o um envio de ofício ao chefe do Poder Executivo, na pessoa do senhor prefeito Jandir Bellini, para que responda às seguintes indagações sobre a empresa Gilson Ávila EPP. Empresa de pequeno porte. Letra A. A empresa responde a algum processo administrativo. Letra B. Nos últimos cinco anos, quais foram as obras executadas pela empresa? Letra C. Houve algum atraso na ou nas entrega ou entregas das obras ou da obra? E quais são as obras e por quanto tempo? E a última. As obras executadas foram entregues de forma satisfatória? Palavra, Palavra, senhor presidente. Obrigado, senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, público presente, público que nos assiste. Também quero saudar as pessoas aqui. Mandar um abraço especial daqui a Elianinha, vi também o Rodrigo Lamin, vi o Rodrigo Coelho, amigo e demais pessoas, o Carlão. Ah, senhor presidente, senhores vereadores, na verdade eu eu não conheço a empresa, né? Eu, o que eu analiso são os diários oficiais. E o oh, meu amigo Júlio está lá também, Júlio. Um abraço, Carlos. Uh, o, que, o que me espanta é que essa empresa Zilson Ávila EPP foi uma empresa que construiu uh, o colégio uh, José Fernando Potter lá nos Pinheiros. E essa obra, eu me recordo, senhor presidente, senhores vereadores, foi um parto. Essa obra desse colégio José Fernando Potter lá nos Pinheiros foi um parto uma obra de má qualidade. Né? Quem, quem, quem visitou a escola lá deve, deve ter acompanhado, o vereador Tiago, visitou né, uh, uma obra de má qualidade, vereador Maurílio. Uh, muita reclamação, demora na, no prazo de entrega. O município, na verdade, se incomodou muito com aquela obra. E eu gostaria de saber, aí eu acompanho agora, leio o diário oficial do dia... Diário Oficial do dia 13 de maio, a empresa Gilson Ávila EPP, que falta dizer, não sei de quem é, não sei quem é o dono, mas ela, ela é habilitada na reforma, na construção da escola básica Prefeito Alberto Verne, ela é habilitada no CI Carine de Souza Balduino. ela é habilitada no CI Antônio João Vicente e ela é habilitada no CI... Ah, desculpa, repete aqui, que é uma, um recurso, mas eu mesmo sei Antônio João Vicente, e tem mais algumas obras aqui que eu não quero enumerar, vereadora, que estão aqui. Então, o, o muito me estranha, se, se ela Foi um parto, a construção daquele colégio, um monte de problema. Eu visitei aquela escola, vereadora, e demais vereadores, e você encostava aqui na parede, a, o cimento caía. Por Deus! Eu visitei porque eu fiscalizei aquela obra. Então, como é que uma empresa. Eu quero saber se essa empresa já foi notificada, não foi notificada, se há é algum processo administrativo. Porque se é um processo administrativo, ela não pode mais trabalhar. Só vai ter um jeito de nós disciplinarmos quem vai trabalhar com a administração pública, vereadores. Porque as pessoas vão trabalhar na administração pública e já vão com aquele pensamento, perdão a palavra, de fazer uma obra meia-boca. Ou a gente disciplina e bota ordem na casa. Ou vai virar essa verdadeira bagunça que não é só Itajaí, é no Estado, é no Brasil? Então, o senhor quero essas informações para ver o que aconteceu. Ainda em votação. Janela para todo mundo, 30 dias. A partir do momento que for promulgada. E coligação não vai não falou nada em coligação. Tô louco. tá doido. Senhores vereadores. Afonso não, não votou. Lamin. Não está no plenário. A Neuza. Muito bem. Ausência do vereador Cleito Vereador Laminha, aprovado. Declaração de voto, senhor presidente. Por não? Senhor presidente, isso aqui ainda vem a reforçar o meu pedido, uma indicação que eu fiz para o governo municipal, de fazer convênio com a Univale, com os estudantes de último período né, de arquitetura, engenharia, urbanismo, para que fiscalize as obras do município. Com esse convênio, teria a oportunidade de a gente ter pessoas qualificadas e também e também pessoas que possam né, estar né, é, autônoma, né, que faça essa fiscalização, que não tenha nenhum vínculo com ninguém e possa realmente né, atestar a qualidade da obra prestada pelos nossos empreiteiros, pelas nossas empresas no município de Itajaí. Isso já tem convênio em Criciúma, né, em Criciúma tem a Universidade da Unisul é conveniado com a Prefeitura de Criciúma e as obras têm saído de, de qualidade. Aqui nós temos esse problema de qualidade na mão de obra prestada ao nosso município, às nossas obras que o nosso município né, tem à sua disposição. Infelizmente, é isso realmente que acontece. Volto a reforçar aqui: se o governo municipal tiver vontade de querer ter obras de qualidade, faça esse convênio. Esse povo que está lá na Univale. É, além de dar a eles um suporte técnico de qualidade, pode ter certeza que a gente vai ter obras de qualidade feitas no nosso município. Quando reprovar, é porque não presta mesmo, e principalmente essas obras que acaba de falar aqui, o vereador Dedé. Parabéns, vereador Dedé, Escola José Fernando Esposto, foi onde eu comecei a estudar lá no meu bairro, que é a entrada de espinheiro. Eu gostaria de ter visto primeiro com o senhor, mas o senhor viu? Parabéns, é isso mesmo que tem que fazer. Declaração de voto, senhor presidente. Apenas para reafirmar que o meu tempo foi, foi curto, uh, reafirmar que na verdade é só um requerimento de caráter fiscalizatório, não é contra a A ou B ou C, apenas para uh, que a gente deixe claro que obra pública ela tem que ser feita tão ou melhor do que uma obra privada e as pessoas não podem ir para uma licitação achando que vão lá fazer um serviço meia-boca e, e o custo. Que o cidadão paga, vai ficar daqui um ano, dois anos, as pessoas têm que refazer novamente um serviço de má qualidade. É só isso que a gente quer e quer saber se teve a fiscalização. E se houve a fiscalização, senhor presidente, o que aconteceu? É o que eu tinha. Obrigado, vereador. O requerimento agora é o de número 216, 2015, do vereador Maurílio Moraes. Requer o um envio de ofício à presidente da República. Para que dirigencie no sentido de encaminhar proposta a todos os deputados e senadores, no escopo de alterar e majorar o valor previsto no parágrafo 3 do artigo 20 da Lei Federal n 8.742, de 7 de dezembro de 1993, que dispõe sobra sobre a organização da assistência social e institui o benefício assistencial à pessoa com deficiência, BPC-LOAS. Palavra com o proponente. Boa noite. Boa noite, senhor presidente, vereadores, imprensa, ao pastor da primeira Igreja Batista de Itajaí, a todos os seus membros, né? em especial a uma pessoa que está de aniversário hoje. Esta pessoa é a Kátia do Jackson. Parabéns, Kátia, que Deus te abençoe, te dê muita saúde e muita paz. É a Kátia. Senhor presidente, esse requerimento que eu trago a esta casa, como já foi lido, no artigo 3º do, no parágrafo 3 do artigo 20 da Lei Federal 8.742, ela dá um benefício às pessoas com deficiência, tá isso aí. dizendo que a, a renda per capita da família do deficiente tem que ser é, inferior a um quarto do salário mínimo. E, na realidade, é, esta lei ela é de 93 e já não está sendo mais real é, na nossa situação que, na maioria das vezes, a mãe do deficiente ele já não, não, não tem como trabalhar. É? A mãe tem que praticamente cuidar do filho. Então, eu estou mandando para o Senado e para os deputados federais para que é, tentem é, aumentar este um quarto do salário mínimo ou liberar para que toda a pessoa com deficiência física, toda pessoa com deficiência é, que não trabalhe, não tem carteira assinada, que ela possa receber um salário, porque isso ajuda a, a manter essa pessoa, porque o gasto de uma pessoa com deficiência é muito alto. E esta casa, senhor presidente, de certa forma é, tem colaborado em Mandar requerimento para o Senado para que, nós, para, que essas, para que as pessoas com deficiência possam ser vistas com outros com, com uma outra visão. Há praticamente há uns seis anos atrás, nós, todo semestre nós aqui encaminhávamos um requerimento para, para o Senado para que fosse é, tirado da gaveta um projeto de lei que reduzia o tempo de contribuição para a pessoa portadora com deficiência. E graças a Deus, no final de 2013, né, foi sancionada esta lei e hoje nós, todos os deficientes do Brasil todo, já podem ter é, esse benefício. Então essa casa não tem, é, ela praticamente está sempre ligada e vendo o que o deficiente pode ser ajudado. Então eu gostaria do voto de todos os senhores vereadores e que, vos, que todos os vereadores pudessem subscrever esse requerimento, que é muito importante. Obrigado, senhor presidente. Com a palavra, senhor presidente. Eu sou o sou vereador, à vontade. É, rapidamente, primeiro, primeiro parabenizar o vereador Maurílio. Essa é uma reivindicação justa, que é interessante a cidade de Itajaí também se manifestar, aos deputados, a própria presidente Dilma, a quem deve fazer o encaminhamento, né, como o senhor propôs aqui no seu requerimento, a Câmara, o Congresso, é, até porque nós vivemos uma realidade diferente né, da, do, dos, das outras regiões do país. Quando a gente fala de um quarto salário mínimo, um quarto salário mínimo lá na região Nordeste, Norte e Nordeste, é diferente daqui para a gente. Né? Porque, felizmente, é, a questão do, do destino quis que, se nossa região aqui ela fosse. É, acabasse futura, tendo mais indústrias, produzisse mais, enfim, a renda aqui é maior. E aí um quarto do salário mínimo aqui de renda familiar, né, vereador Mourino, que na verdade é renda familiar é complicado. Né? Isso faz com que acabe gerando inúmeras demandas judiciais, a, em que a, a, o judiciário tem se manifestado até a favor, né, no sentido de que mesmo que, não, mesmo que a renda familiar seja superior a um quarto do salário mínimo, é, dadas as condições e as necessidades da pessoa, é, essa, esse benefício, que é o BPC, né? que o LOAS é a Lei Orgânica de Assistência não, Social, que, que instituiu o BPC, não, não né? que é o benefício de prestação continuada, que é tanto a pessoa com deficiência, também quanto com a pessoa de baixa renda, a família de baixa renda. Então, eu quero lhe parabenizar, quero subscrever, sim. Eu tive a oportunidade de trabalhar aí durante um ano e meio na, na Secretaria de Desenvolvimento Social, diretamente com, com esse benefício. A gente sabe que realmente é necessário, como a vereadora Neusa também né, trabalhou na Secretaria de Desenvolvimento Social e tenho certeza que estará apoiando é, esse seu requerimento. Mas ele é importante sim, principalmente nessa questão que o senhor está né, tá levantando, da questão de um quarto do salário mínimo, pela diferenciação da região. Né, das regiões que, para nós aqui da nossa cidade, da nossa região, Região Sul, Santa Catarina, Paraná, Rio Grande do Sul, é uma realidade bem diferente, e um quarto do salário mínimo, é, se já não dá lá para as regiões de cima. Para nós aqui, um quarto salário mínimo para a família inteira dá muito menos ainda. Então, vou subscrever, gostaria sempre, senhor vereador, e votarei a favor. Com a palavra, o senhor presidente. Por não? Parabenizar, vereador Maurílio, por este requerimento de extrema relevância social principalmente para as pessoas com deficiência e as pessoas também é, que têm alguma doença crônica que também tem o direito a este benefício dizer vereador que realmente essa porcentagem que eles dão não tem condições precisa realmente aumentar para que é, muitas vezes uma família que tem que ganha dois salários e se não entra na renda per capita uma pessoa com, com necessidades especiais também tem um gasto muito maior né? Requer muito mais é, a questão de medicação, de tratamento, e então eu acho que, que é preciso sim é, mudar esta lei. E você está de parabéns por essa iniciativa, dizer que eu gostaria de sobrescrever junto e até sugerir também para que todos os vereadores, porque é um requerimento de muita relevância social. Parabéns. Com a palavra, senhor presidente. Pois não. Bom, primeiramente, eu quero cumprimentar o André Leonardo é, e, e todos os membros ali da associação. Né, o André Leonardo, que foi meu tesoureiro na gestão do Diretório Acadêmico de Curso de Direito. E quero parabenizar aqui o vereador Maurílio né, pelo, pelo seu requerimento e corroborar com as palavras do vereador Fabrício né, o entendimento ah, o vereador está colocando já o entendimento que já existe no judiciário. A jurisprudência ela já vem entendendo dessa forma, vereador. Né? Ah, mesmo que a família não alcance esse um quarto de, de renda per capita, ultrapasse, mas comprovar ela comprovando que realmente é, necessita desse benefício ela o, o judiciário já vem entendendo dessa forma. Né? então uh, também corroborar com as palavras aqui da vereadora Neusa, né? porque eu trabalhei nessa área de assistência social, fui gerente de Assistência Social do SeMA e a gente vê que realmente tem várias famílias que necessitam desse benefício e a nossa realidade aqui de Santa Catarina e Itajaí realmente é totalmente diferenciada de algumas regiões aí do próprio Nordeste, né, a, a outras regiões aqui do país. Eu gostaria também de subscrever com Vossa Excelência. Está em discussão. Em votação. Vamos, vamos, vamos voltar ao, o Laudelino na Estava presente? Vamos, vamos ler. Já votei presente. O 215? Ah, senhor presidente, eu, eu queria. Eu 215 queria... sem discussão? Muito obrigado, sem discussão. Foi, não. Muito obrigado. Até porque. Bom, sem discussão. Muito obrigado. <laughs> sem discussão, é sem discussão, né? Senhores, com a ausência do vereador Cleito aprovado. Questão de ordem, senhor presidente. Pois não. Boa noite, senhor presidente, não. a todos os presentes. Eu gostaria, senhor presidente, de pedir a retirada do requerimento 165, Deferido. de minha autoria, por favor. Requerimento 215, o vereador Laudelina Lamin. Requer o envio de ofício ao diretor da Celeste, senhor Iron Silva, para que tome medidas urgentes no sentido de viabilizar a extensão da rede elétrica da rua Calixto de Jesus, no bairro quilômetro 12, em votação. Obrigado, senhor presidente. Encerrando a votação. A ausência do vereador Fernando Pegorini e Cleiton Luiz Batschauer. Aprovado. Fica meu voto? Pois não. <laughs> Senhor presidente, primeiramente agradecer a Vossa Excelência e meus pares meu é, por essa oportunidade. Eu lhe tenho alta até conta, porque, Até porque é, aquela comunidade está, de fato, precisando da extensão da iluminação pública. E isso requer muito tempo. Requer muito tempo, né? Requer que a Celeste vai, vá é, ao local, faça o projeto e, e, infelizmente, a Celeste só colhe, né? Só colhe, Ela não não não, não dá nenhuma contrapartida à, à extensão de iluminação de iluminações, né? É, os postes, a fiação. É, enfim, todos os equipamentos que precisa a Celeste é, é cobrado dos moradores. Então, agradecer a todos os, os senhores vereadores senhoras vereadores a Vossa Excelência por esta oportunidade. Muito obrigado. Muito bem. Senhores, a nossa Assembleia, encerrado, o, o, antes de encerrar, eu gostaria de fazer algumas considerações. A nossa Assembleia Legislativa, já há muito tempo, está fazendo um trabalho com a comissão de parlamentares, de técnicos, especialmente técnicos da casa, para que uh, se faça uma revogação de, de leis que não inúteis, chamadas leis inúteis que já não existem mais, uh, que não há mais razão para que elas possam existir. Uh, por exemplo, ainda está no nosso ordenamento jurídico a lei do século XIX que diz respeito ao imposto a caixeiros estrangeiros, caixeiros viajantes estrangeiros. Não é. é enfim, é, é, são milhares de, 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 legisla, de leis, decretos, que não, que não, não existem, não tem mais razão para existir. Olhando o roteiro da sessão, eu vi um requerimento número 214 do vereador. Afonso Coelho, Nabor Afonso Arruda Coelho, dirigida à mesa. Esse requerimento é, solicita que façamos um compêndio da legislação municipal, como se fosse uma consolidação da nossa legislação, para que as pessoas possam mais, mais facilmente localizar. Então, lá, um, livros, lá educação, todas as leis de educação, saúde, todas as leis de saúde e tal, tal. Eu, se me permitem, senhores vereadores, uma vez que já cumprimos o tempo, eu daria provimento ao requerimento do vereador Afonso, já daria provimento ao requerimento 214. Gostaria de nomear a procuradora geral, a doutora Rosane, para que com o auxílio dos servidores que ela requisitar, possa iniciar esse procedimento, não é, para visando duas coisas. Primeiro propor a essa casa um projeto de lei que estirpe do nosso ordenamento jurídico leis que já não, leis decretos regulamentos enfim que não existem mais motivo para que continue ali ocupando número e segundo para que organize o, o compêndio das leis municipais gostaria muito que esse trabalho fosse realizado ainda esse ano e que nós até o final desse ano pudéssemos na última semana de, de dezembro na última sessão de dezembro já editar mostrar aqui o primeiro exemplar da, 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 do nosso compêndio. Então, vereador Afonso, me permito, sei que Vossa Excelência não vai se opor a isso, já dou provimento ao seu requerimento, já nomeio a Rosana, e ela se servirá dos meios necessários, e para isso já fica essa ata como autorização específica, determinação específica. Gostaria de agradecer ao presidente e que entendeu o propósito e que, já que essa é uma casa de leis, nós precisamos fazer a adequação e modernizar nosso sistema para oferecer uma qualidade de serviço ao contribuinte do ITGES. Obrigado, presidente. Muito bem. Quero destacar a presença da senhora Tânia, a presidente da Associação dos Moradores do Portal 2, a Emilene Dagnoni, presidente da Associação dos Moradores da Itaipava, o Israel dos Santos, nosso suplente vereador, a Percy, eu não sei pronunciar o sobrenome. Simund? Simund. Simund. Vice-presidente da Associação do Santa Regina uh, e a Elianinha, Elianinha está aqui? Elianinha está ah. lá? A Elianinha gostaria de conversar com os senhores vereadores lá na no plenarinho. Eu uh, nós vamos agora para os da tribuna. Vamos inverter em vez de dar o um intervalo regimental depois da tribuna. Vamos dar agora, não é? E, e vamos uh, aliás o presidente suspende a sessão e vamos conversar com a Elianinha, pedir dela. Tenho aqui a essência dos senhores. Então, o senhor está suspensa a sessão pelo período regimental e vamos todos ao plenarinho. Convido a senhora Elianinha, que é, aliás, ela que nos convidou para, para essa conversa. Está suspensa a sessão. Senhores, vamos reiniciar a sessão? Uso da tribuna? Obrigado, senhor presidente. Os vereadores, senhor presidente, cadastrados para a 30 sessão ordinária na noite de hoje. São, no total, de 13 nobres vereadores. O primeiro vereador que fará usar da tribuna ao seu tempo regimental de cinco minutos é o vereador Carlos Augusto da Rosa. Senhor presidente, em primeiro lugar, quero agradecer a Deus por essa sessão, a esse plenário maravilhoso que enche a casa, aos nossos telespectadores, na pessoa que eu tenho certeza que, nesse momento, na frente da televisão, a família do Eloy, a Célia, a Sandra, o Eliseu, o Carlinho, o Vando, a Marisa e a Lourdes. Senhor presidente, parabenizo vossa excelência de fazer uma homenagem a um homem íntegro, a um homem de uma humildade brilhante, que o maior amor dele era depositado dentro dos seus corações. O vereador Eloy Camilo da Costa. Primeiro mandato dele, o orçamento do município Vereador Fernando, ele me relatou era nove milhões de reais. Deixou nós com a perspectiva de um bilhão e 200 milhões de reais ao trabalho prestado de oito mandatos. Se hoje a nossa cidade tem o um primeiro PIB de Santa Catarina, se hoje a nossa cidade é uma cidade hospitaleira, Senhor, os bairros cresceram, principalmente São Vicente, teve a postura de homem íntegro, de um homem cheio de virtudes, com um berço simples. E se eu estou aqui hoje, vereador Tiago, foi por causa que Deus enviou ele na minha vida, tirou da oficina mecânica e fez-o tornar político. Meus cinco mandatos, ele obteve oito mandatos, não precisa dizer mais nada para a sociedade. Quero dizer que esses oito mandatos, basta que realmente a, a cidade toda reconheceu a cidade do trabalho. E quando ele partiu, a cidade toda chorou. Até hoje, o bairro São Vicente todos os segmentos da sociedade, vereador Zé, sente a falta desse homem nobre. Orgulhosos são os filhos que nasceram naquele berço, emanado a vida conjugal, ele e a Cida, que faz três, três anos agora de 24 deixou saudade para todos nós que partiu. O vereador Eloy que amanhã comemora o seu primeiro ano, eu tenho certeza que ele está no lugar mais lindo, porque eu tenho certeza, o homem que faz a edificação que ele fez aqui para os seus irmãos, onde tratava com as pessoas mais simples, eu tenho certeza que ele está no trono melhor, irmão, no coração de Deus. E todos nós vamos passar, passou Carlos Eli, passou quantos, a gente olhar nos anais ali da casa, mas todos prestaram serviço à coletividade itajaense. Mas eu nunca vi um homem tão brilhante prestar um grande serviço, mas um serviço muito mais lindo que nós se conscientizarmos de espelharmos nesse homem. Por isso, meu presidente, minha presidenta e essa mesa diretora, queremos agradecer nesse dia de Vossa Excelência fazer uma homenagem. E você pode ver qual era o discurso dele, falando de coletivo, falando da draga do rio Itajaí -Mirim, ele que morava ali na, no ladinho ali e via a situação, ele que dizia para mim, Calinho, antigamente eu pescava nesse rio, o robalo, a pescadinha, isso ali pescava e tudo bem dava um para a minha família toda. Então eu quero dizer assim, aprendi muito. O Afonso Arruda, meu líder, sabe? Que todos os dias, todos os dias, eu tinha que consultar o meu pai, meu irmão, meu amigo, a minha mãe, pois perdi os meus pais novos e adotei a Sida e o Eloy como meus pais que me deram uma orientação, principalmente de como se tratar o ser humano. A Sida tirava o último cafezinho que tinha para ajudar os mais necessitados, aqueles excluídos da sociedade. Eu não preciso dizer nada do Eloy, a sociedade toda já conhece. Então, eu quero, quando eu relembrei o presidente, para forçar todo aquele cenário ali, e o presidente, agradecendo profundamente a Vossa Excelência, tá? porque realmente eu tinha tantos assuntos para falar, mas vere... falar, de... falar de vereador Elói é falar de humildade, é falar de vida. Parabéns aos filhos, parabéns aos netos, parabéns a toda a sociedade que tiveram como zelo um homem, eu tenho certeza, com uma essência profunda. Que Deus abençoe a todos, que Deus proteja cada vez mais nós. Obrigado. Obrigado, vereadora. O vereador Antônio Aldo da Silva, para os da tribuna. Uma boa noite a todos. Senhor presidente, senhores vereadores. A dona Tânia, presidente da Associação de Moradores lá do Portal 2, a Percy. O Carlão, o Jair, da sua prefeitura. O nosso é, amigo Israel, o Arthur de Jesus. E eu gostaria de agradecer o, o vereador Carlos Augusto pelas palavras referentes ao vereador Eloy, que... Sempre passava em frente à minha casa, era um caminho, e uma pessoa que deixou uma história maravilhosa. Agradecer Vossa Excelência pela recepção que nos proporcionou, a visita que a gente fez nas suas dependências. Graças a Deus, sempre a gente traz coisas boas, e isso é muito importante para nossa espiritualidade. Recentemente, todos é, é, têm acompanhado nas redes. De comunicação de Santa Catarina, as questões meteorológicas, vereador Zé de Itajaí. E o falecido Eloy também dizia que o pessoal só lembra da trovada quando relampeia. E esse requerimento hoje, vereador Tiago, Vossa Excelência trouxe aqui na casa. É, a, a, o vereador Eloy falou ali na, naquela mensagem da draga: o pisolate saiu do mandato e a draga não veio. Né, é uma situação. Mas também. Não tem uma parcela do governo do estado também que deveria se preocupar nessa situação. Eu, eu sei que cabe também o governo municipal à Defesa Civil se estruturar. Recentemente eu tive na Defesa Civil vendo a, a situação e eu penso que melhorou bastante na questão de informação, de embarcações, naquilo que uma Defesa Civil tem que prestar à sua comunidade, ao seu município de informação. Penso que deu, melhorou muito as informações, tudo. Itajaí é um município muito grande okay. e a estrutura realmente tem que ser bem com, completa para que, numa questão de emergência, vereador Giovanni, ela esteja ap, a, aparelhada e, na hora certa, no momento certo. Creio que, na questões dos rios, desa, desassoreamentos dos rios, temos que ter aqui a parceria do governo do estado para que isso aconteça. Mas eu acho que o. Eu estou vendo que pedir segurança, policiamento para o governo do Estado, pedir melhoria no Estrevo para o governo do Estado, nas entradas, loteamento, câmera de segurança, eu não sei quando é que vai vir, porque todos desacreditando. Provavelmente, dona Tânia, Persil, os moradores Taipava se estão aí, depois a gente vai conversar sobre a viagem que temos a Florianópolis. Nós temos que ir. Quem nos vai receber, eu não sei. Falei com o nosso presidente da Comissão de Segurança, vereador José Alversino, nós vamos a Florianópolis sem cobrar segurança. Mas o que vai ter, eu não sei. Agora, lá em Lages, na festa do Pinhão, quem for, a partir de 1 de junho, vão ver o policiamento que vai estar tá lá. Enquanto isso, Itajaí está aqui à mercê da segurança pública, da polícia. É uma pena. É uma pena que o governo desse tratamento para a nossa cidade. Eu vi ontem no Jornal de Santa Catarina, e também um empresário me, me colocou. A saída de praticamente 10 escritórios da cidade de Itajaí, presidente Sete, e, e a mesa diretora, que pela burocracia da, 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 de, da, dos armadores estão tendo no município de Itajaí. 10 escritórios, vereador Tiago, estão saindo de Itajaí. Isso nos preocupa, a situação econômica do país é difícil. E mais 10 escritórios que saem daqui, da área logística, comprometem. Será que não existe nenhuma maneira dessa parte? Por que, que São Francisco do Sul oferece, Guaratuba oferece, Navegantes oferece? E o que, que, o que tem aqui de diferente? Eu vou procurar, a partir de, de amanhã, me informar o que, que aconteceu, vou procurar essas empresas para saber realmente. Porque, no momento em que o país vem com dificuldade, no contexto nacional de obras, é, orçamento, programas sociais sendo cortados para contenção de despesa, mais empresas saírem do município. Isso significa desemprego, significa famílias, pais de famílias desempregados e a situação econômica complicada. Eu acho que temos que fazer ao nosso empresário de Itajaí políticas públicas facilitando. O seu trânsito, trânsito dentro da burocracia, para que eles possam ficar estabelecidos aqui no nosso município, para que gere emprego e gere divisa, divisas para o município. Seria isso, uma boa noite muito obrigado. Obrigado, vereador Antônio Aldo da Silva. Agora quem vos fala é Rafael Desideiro. Vereador Rafael Desideiro. Com licença, senhor presidente. Senhor presidente, doutor Luiz Carlos Pissetti, nobres vereadores, vereadoras a todos vocês que nos acompanham, é um prazer tê-los conosco sempre, os valorosos funcionários da casa, meu querido amigo Farley ali, ó, um grande abraço, parabéns pelo excelente trabalho prestado aí. Queridos amigos, só para prestar conta com vocês, na última quinta-feira estava na Fiesc, em Florianópolis, e, e naquela jornada da competitividade das indústrias catarinenses, o presidente Glauco Cortes acabou debatendo com outros palestrantes sobre as indústrias no estado de Santa Catarina e eu principalmente nessa nossa querida e Bela Itajaí nessa região em torno dela muito é, é, muita conversa foi foi passada naquele microfone mas uma coisa que me deixou bem surpreso é que as indústrias de Santa Catarina estão bombando na sua produtividade eu acho que tem alguma informação lá que não bate mas a gente clama como foi dito pelo vereador Antônio Aldo da Silva, uma redução da carga tributária ou uma reforma da carga tributária para que as empresas fiquem mais competitivas e não saiam do nosso Estado e, quem sabe, até não, não fechem as suas portas. Então, o que foi debatido muito foi a tão sonhada reforma tributária. A reforma política hoje, pelo que soube, pelo que eu soube, perdão, já foi decidido uma parte dela. Não foi sancionado, não há nada mais acabou sendo discutido e aprovado pelo menos por uma da, das casas. E gostaria que isso acontecesse também com a reforma tributária no nosso país, porque até ontem 816 bilhões de reais foram arrecadados pelo governo federal em impostos. Que cada um da gente paga para que aquele montante fique cada vez maior. Vocês pasmem. Estamos em maio e 816 bilhões de reais já haviam sido arrecadados. E se isso voltasse para a gente? Não por só o federal, o estadual, o municipal e daí para frente. A gente sabe que, no que tange, a nossa carga tributária ela é muito muito grande. Do papel higiênico ao, ao tênis que a gente compra para os nossos filhos, a incidência de, de impostos e tributos ela é muito grande. Aí foi indagado naquela reportagem, ontem, por que aquela mãe é, é, acabava alimentando, no caso, a compra informal. São aqueles aparelhos, aqueles produtos que vêm do Paraguai, mais precisamente dito. Ela falou: porque eu não tenho condições de comprar aquele que a loja vende cobrando seus impostos. Então, ela acaba tendo a consciência que ela compra um produto da forma que vem, às vezes sem a captação dos impostos, porque ela não consegue comprar na loja pela carga tributária que a gente recebe em cima dos produtos. Então isso foi muito debatido em relação à, à grande reforma tributária que a gente precisa sofrer, que a gente que precisa que aconteça para que a gente consiga ter qualidade no serviço da saúde, no, na qualidade do serviço, na educação, principalmente na segurança, que é um dos temas que eu mais venho falando nessa tribuna, a segurança ou a falta dela, como é bem dito. Então a gente gostaria muito que as empresas dessa nossa região trabalhassem cada vez mais e cobrassem cada vez mais dos seus representantes federais deputados está, é, deputados federais e os seus senadores e os nossos senadores perdão porque eles não são só deles são nossos para que consigam trabalhar em cima da, reforma, da tão sonhada reforma tributária e na sexta-feira acabei tendo a honra de estar com o ministro do trabalho Manuel Dias no evento que teve na Intersindical que na nossa cidade bem próximo ao shopping e naquela ocasião, o, depo... o, perdão, o ministro do Trabalho acabou informando a gente sobre algumas diretrizes é, para o nosso país, e principalmente para o nosso Estado, que é onde ele estava conversando conosco em Itajaí. Ele disse que a dificuldade é, é tamanha, a gente sabe disso, isso é notório, que o desemprego ele aumentou, em alguns pontos diminuiu. Quero acreditar que ele... Que ele na, na minha concepção, para mim, ele só tem que aumentar, né? então a gente pede uma maior uma maior cobrança dele em cima da própria presidente Dilma para que consiga, quem sabe aí, ó, fazer com que a gente não tenha um desemprego tão alto como, como aconteceu, como está acontecendo desse um ano para cá. E principalmente que a gente trabalhe e foque na produtividade, além da qualidade, além da qualidade é, dos trabalhadores das indústrias e comércios afim, também na produtividade. Que a gente deixando uma... Um Estado com menos impostos, ou um país com menos impostos, automaticamente mais produtos serão vendidos e a renda começa a aumentar e os empregos estarão na rua para todo o nosso povo. Queridos amigos, era a prestação de contas. Desejo a todos uma excelente noite. A todos que nos acompanham, a vereadora Ana Carolina Cristoforino Martins, para o uso da tribuna. Meu boa noite a todos, a todas, nossos vereadores, amigos presentes, público de casa. Eu hoje vim falar da Boas Novas, vereador, em especial para aquelas pessoas que estão cansadas de tanta burocracia, em especial aquelas pessoas que encontram-se desestimuladas, em especial aquelas pessoas que não aguentam mais ver tanta impunidade, aquelas pessoas que estão descrentes, principalmente com a política. Pessoas que eu divido esse sentimento, muitas vezes, ainda sendo vereadora. Eu, hoje, quero fazer um agradecimento especial, vereador Giovanni, para a SECOM, para o Ministério Público, principalmente pelos procuradores desse município e também a Associação de Procuradores é, a nível nacional, pela coragem... E pela audácia de terem feito algo que talvez alguns vereadores deveriam ter feito na época, que é botar ordem na casa. Ontem, não, há dois dias atrás, saiu a decisão de um processo, de um Madim, do qual o senhor prefeito vai ter que rever alguns conceitos, vereador Calinho, daqueles que deixavam a gente envergonhada 300 a 350 cargos comissionados. Quantas e quantas vezes essa vereadora recebeu e-mail de servidor inconformado por ter que é, responder no setor, na hierarquia, por pessoas que não eram competentes na área, por pessoas que nada sabiam o que faziam lá, pessoas que estudavam para a educação e trabalhavam na saúde? Pessoas que eu não, pessoalmente não tenho problema algum, alguma dessas pessoas que vão ser desprestigiadas nesse momento, são pessoas que eu conheço, pessoas que eu gosto, mas que não justificam elas estar ali. A justificativa é uma só, vereador Tiago. É acomodar os companheiros. É ter no período eleitoral mais um com a bandeirinha amarelinha, segurando. É essa a verdade. A gente sabe que é. E agora, com certeza absoluta, porque quem falou foi o magistrado. É uma decisão judicial praticamente irrecorrível. Eles podem recorrer, mas eles não vão ganhar. Isso é justiça. Que ela tarda, mas não falha. E que fique claro, vereador Tiago, que várias vezes nessa casa eu vejo alguns vereadores tentar denegrir algum trabalho positivo do. Então, na época, prefeito von Morastoni, Mas aqui, vereador Tiago, esse projeto passou nessa casa em 2009, 2010, veio do executivo. O próprio prefeito Jandir Bellini mandou esse projeto e ele mesmo vai ter que responder. E agora eu quero ver, senhores vereadores, como é que vai ficar botar 300, 350 a menos na casa. Talvez ele esteja gostando, Elianinha. Talvez ele esteja gostando dessa situação. Porque na hora de negociar com os servidores não tinha dinheiro. Ah, se a decisão tivesse saído um pouquinho antes para a gente fregar, agora vai ter, senhor prefeito. Lembra aqueles 300 cargos a mais que o senhor colocou? Vai sobrar. Vai sobrar. E também não era justificativa, senhores? Não era justificativa a prefeitura dizer para a gente que não tem dinheiro? Que vergonheira que estão tá essas secretarias. Isso é um abuso, um excesso. Passou esse tempo todo, tem secretário que não disse para que veio. Aliás, e tem secretário que já veio, voltou, já veio, já veio voltou. Agora veja, vereador Pissete. o que? Dois, três secretários já passaram na saúde? Saúde, que é essencial. E outras pastas que a gente nem sabe para que vieram ainda, ainda não deram retorno. Hoje, e vou dizer isso com, com tranquilidade, Eleninha, a gente pôde, esse esse essa oportunidade, os vereadores da oposição estarem contigo no momento final das negociações dos servidores, que eu quero parabenizar pelos encaminhamentos. Naquela oportunidade se dizia que não tinha dinheiro. Mas hoje eu li no Jornal do Município R$ reais para pagar para dois shows na festa do colono. Então, não um tem dinheiro para algumas coisas, tem dinheiro para as outras. Eu que peço é que as pessoas de bem continuem, zelem, procurem, insistam. De alguma forma, esse movimento vai ser positivo. Passando cinco anos, passando um mês, mas vai dar certo. Era isso o meu recado, meu boa noite a todos. Vereador José Alvesino Ferreira, para usar tribuna. Boa noite, senhor presidente. Quero cumprimentar a todos que se encontram aqui, o nosso secretário de Agricultura, Arthur de Jesus, o Israel, que está ali conosco, do PP. E quero... Às vezes a gente fica triste com algumas coisas que o vereador faz nessa casa, e que a população pensa que não faz, e tem uns resultados assim, senhor presidente, do, de alguns secretários e alguns diretores que acabam não tendo consideração nenhuma pelos vereadores. Nós fizemos aqui uma indicação e, em 2009 de abril e mandamos solicitando que efetue estudos visando implantar redutores de velocidade. Ao longo da rua Indaial, no bairro São Judas e Dom Bosco. E a resposta, eu, eu continuo dizendo que a resposta que está vindo para nós aqui, vereadores, para todos os 21, é o Ctrl V e o Ctrl C, já está pronto. Aí eles diz, dizem assim: ó, é, assunto, indicação 702, 700, 688 e 698, que é a minha. 633 é no atacado que eles vão respondendo. 680, 672, 670, 669 de 2015. Quer dizer, responderam tudo mais ou menos igual. E a resposta que me surpreendeu foi assim: ó, com os cordiais, cumprimento, conforme solicitado na cei do gabinete 72 de 2015, que isso vai para o gabinete do seu prefeito, vereador Tiago. Viemos através de informar que a indicação 702-2015 de desse vereador. É, será, realiza será realizado o término das obras. Não, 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 não. Indicação à fiscalização de trânsito. É, dizendo o seguinte: que, em função, em função dos radares é, é, móveis serem usados com mais frequência na rua Indaial, não vão implantar as lombadas. A fiscalização de trânsito com radar estático móvel no referido local será intensificada com o intuito de coibir a velocidade efetiva. Primeiro, eu acho, vereador Afonso, que tem alguma confusão. Aquela via, ela não foi feita estudo de viabilidade para usar o radar. E toda via que se usa o radar, ela tem que fei ser feito um estudo e ter algumas placas indicando. Então, eu quero dizer com isso, o, o vereador Afonso, que ninguém responde com a mínima para nós vereadores. Eles não têm um mínimo de consideração pelos vereadores. Mas isso aqui é para a sociedade saber que a gente pede, que a gente bate, que a gente pede de novo. Na José Cândido, o, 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 quando o presidente dessa casa era o Oswaldo Guerra, ele fez uma solicitação de uma lombada. Ele ficou dois anos, já está fora dessa casa há mais quase seis meses. Eu fiz a mesma indicação. E sabe o que, é que estão dizendo? Que está em estudo. E tem uma senhora que liga toda semana e acha que nós não queremos fazer. Cerca a gente na rua, mas só para dizer que a falta de consideração dos pedidos para que a gente faz. Nós fizemos a nossa parte, mas nós não temos, não estamos sendo é, é, recebidos bem por alguns, alguns secretários. Isso aqui não é a resposta que se dê. Aliás, resposta no atacado e tudo a mesma coisa, só vai lá e aperta e manda. É uma vergonha. Bom, isso que nós somos da base do governo, como todo mundo aqui diz, né? então imagina, imagina os outros. Não, mas hoje estão fazendo mais para vocês do que para nós, não se preocupa. É, é, tanto é que na hora da reunião para decidir o aumento vocês estavam lá e nós nem sabíamos disso. Então quer dizer, vocês estão sendo mais prestigiados e parabéns, tem que ser mesmo, né? Alguma coisa tem ou era política ou vocês são melhores do que os outros é, é, tantos que aqui estão. Mas tudo bem, isso é outra coisa. Mas nós não fomos chamados para reunião nenhuma lá para ajudar os servidores, vamos deixar bem claro, deve ter sido vocês só e foram, e parabéns, conseguiram, e conseguiram, parabéns para vocês, e que seja, é sempre assim, porque o, o, o servidor, ele merece, ele merece muito mais do que ganhou, muito mais, mas infelizmente como nós não fomos convidados, a base do governo não foi convidado só convidaram a base, a, a a oposição, a oposição foi e deu o seu recado, né, Calinho? E hoje nós estamos aí na rua escutando um monte de balela, porque nós não estávamos lá. Muito obrigado, boa noite. Eu tinha que falar um pouco da segurança, que esse final de semana foi complicado, mas vou deixar para quinta-feira, porque o nosso tempo é, rege ali a, apenas a 15 segundos. Obrigado e boa noite a todos. Muito obrigado, vereador José Vecino. O próximo a fazer uso da tribuna é o nosso amigo vereador José Acasso da Rocha. Talto isso aqui. Ai, é grande. <laughs> ah, é grande. <laughs> Me assustei. <laughs> boa noite, mais uma vez, o nosso presidente. Boa noite aos vereadores. Ah, o Nazareno tá apontando lá a mão para mim, Nazareno. Boa noite ele também. O meu amigo Edivaldo, a Udis, o pessoal do PSDB ali. O irmão do Robson Coelho, o Rodrigues, faz presente também. Para quem não sabe, o Robson Coelho é o presidente do meu partido, do PSDB. Deve ser irmão gêmeo, né, é bem parecido. Ah, Quero dar uma boa noite também à Eleninha, né? Nossa presidente do sindicato aí. Ao meu amigo Zé Buzana. Ao Mário Leopoldini, que estão em casa assistindo aqui a, a nossa TV Câmara. Então, boa noite a todo esse pessoal aqui. É, eu quero que o pessoal da técnica coloque a foto aí, mais uma vez, né? Porque. É, o vereador Zé Ferreira, ele fala da indicação, como está tudo aqui, ó. Eles são da situação, imagina nós somos da oposição, tá? Então, eu trago a foto aqui, ó, para mostrar para vocês. Que eu já pedi para arrumar essa quadra no dia 5 de maio, que é lá do Costa Cavalcante. Então os moradores já amarraram para que a bola não vá para a rua, para que o carro não passe por cima. Né? Porque vim falar, falar, falar e não mostrar, não adianta. Então esse é o estado da quadra nossa lá do Costa Cavalcante, que eu já pedi no dia 5 de maio, tá? E não foram arrumar ainda. Daí veio a resposta, como veio para o vereador Zé, veio para mim será providenciado será analisado então sempre Ctrl-C e contra o v, isso aí mesmo eles só vão colando lá e mandando para todo mundo e eles mandam em penca a, a resposta tudo a mesma coisa aqui ó mas eu trouxe ali a foto e para quem está em casa que mora no Costa Cavalcante sabe que eu não desisti ainda que eu sou brasileiro não desisto tá? e se esse governo conseguir arrumar essa quadra esse mês que vai vai, vai fazer um mês eu vou fazer um mutirão Vou convocar os moradores do Costa Cavalcante e vamos lá arrumar essa quadra. E vou trazer aqui a foto e mostrar para vocês a quadra arrumada. Tá? Porque já estou cansado de mostrar essa foto aqui na de Vereadores e ninguém do governo faz alguma coisa para os moradores do Costa Cavalcante. Então, é, até quinta-feira ainda vai encerrar o mês. Se ninguém arrumar, mês que vem, eu vou fazer mutirão e vou lá arrumar. Porque senão a coisa não vai, não vai acontecer. E sobre a fala do vereador Zé Alvesini, que eles botam o radar, mas quem não sabe que esse governo gosta de uma multa? Gosto que se rocha de uma multa. Então, aí, virou a indústria da multa ano passado, vocês não sabem, ou vereador Zé, você não sabe? Qual é a minha vantagem? Botar uma lombada física, uma lombada, ou botar um radazinho para pegar você que dirige em alta velocidade e lascar a multa. Tá? Isso ano passado foi mais de 200 mil multas e eu trabalhei com isso. Eu trabalhei com isso, com multa. O meu gabinete, até hoje, meu gabinete faz defesa de multa. Porque esse governo quer só ficar atrás de multas e mais multas e mais, mais multas, que é milhões e milhões. E depois vem na negociação falar que não tem dinheiro para pagar o servidor. Como eu estive presente lá e não foi a convite de ninguém, Zé Ferreira, vereador. Não foi a convite de ninguém. Os vereadores da oposição foram, porque nós fomos apoiar o servidor, porque eu estou como vereador, mas eu sou professor, trabalho há 14 anos no Ileza Adame, então eu tinha que estar lá, enquanto funcionário público. E o vereador Tiago, Ana e Giovanni também foram estar presentes lá na, na, na greve. Se o momento que nós chegamos lá, se já estava tudo resolvido ou não estava, não importa. Quer dar os parabéns à presidente Eliana, Elianinha, mais conhecida como Elianinha, que lutou terça, quarta, quinta, e sexta e negociou com o prefeito para a gente encerrar essa greve, porque essa greve não foi bom nem para os os grevistas e nem para o prefeito e principalmente para a comunidade que, tinha que deixar os filhos na creche, deixar os filhos não sei aonde porque tem que trabalhar, né? E estava tudo parado. Então, na sexta-feira, encerrou a greve e nós, vereadores da oposição, fomos lá porque a gente quis ir. Nós, nós, nós quisermos apoiar os grevistas, só foi isso. Tá? E eles estavam precisando desse apoio. Se é da oposição, desse, dessa situação, não importa. Nós tínhamos que dar o nosso apoio, principalmente eu, que sou servidor da casa já há 14 anos como professor. Tá? Então, quero dar os parabéns às pessoas que lutaram pelos seus direitos. E eu sei que não vai agradar a todos, porque nunca agrada a todos, isso é normal. Tem servidor que não gostou do que o, a gente fechou, a gente não, que o sindicato fechou, tá? Eu não fechei. É, tem servidor que não gostou, mas faz parte. Nem o homem lá em cima agradou a todos, vai ser a presidente do sindicato com a, comi, com a comissão dela que vai agradar a todos, mas ficou fechado. 30% é, do Vale é, Alimentação, é isso, dona, é, nossa presidente, né? 10%, 5% que vai ser mês que vem, retroativo ao mês de abril, e 5% em novembro. E mais algumas vantagens lá. Então, eu quero dar aqui os parabéns ao pessoal do sindicato e também eu quero dar os parabéns ao prefeito. Quero dar os parabéns, porque, não, na verdade, não precisava ter a greve. Um prefeito já está há 15 anos comandando uma cidade, deixar chegar ao ponto que chegou não era para deixar. Então, boa noite a todos. Esse era o meu recado e fique com Deus. Próximo, o vereador a fazer uso da tribuna, o vereador Giovanni Félix, do PT. Boa noite, presidente. Boa noite a todos os vereadores, a todo o público presente, você que nos assiste pela TV Câmara. É especial ao pessoal do Instituto ABCDAD, Ab sejam bem-vindos. Um trabalho de formação de caráter, um trabalho que contribui para a formação do caráter de crianças e adolescentes o resultado lá na frente, o município e a sociedade vai colher. Parabéns. É, um cumprimento especial a Elianinha, parabéns pela condução de todo aquele processo. O Luiz, que é presidente da Associação de de 12, Bahia. O Madison, forte abraço, obrigado pela presença. Parabéns ao Carlão também. É, Bombeiro Israel, nosso vereador e cumprimento também o Arthur de Jesus, já cumprimentando o Arthur de Jesus, quero parabenizar lo pelo belíssimo evento que foi a escolha da rainha, e as princesas da próxima festa do colono. Aonde você e a sua equipe mobilizou as famílias, os familiares daquelas jovens que estavam lá concorrendo. Parabéns, parabéns pelo belíssimo evento que você trouxe à nossa cidade. eu gostaria que o pessoal da técnica com muita gentileza começasse a passar umas fotos. Isso. Sexta-feira que passou, no dia 22 de maio, às 19h30, houve a formatura e promoção de bombeiros comunitários e menção elogiosa a bombeiros comunitários da Ativa. Para quem não sabe, eu sou bombeiro comunitário Itajaí. Os bombeiros comunitários passam por um longo período de formação. E eles atuam diretamente no combate ao incêndio, no ABTR, que é o caminhão grande, ABTR, que é a auto-bomba-tanque de resgate, e no ASO, o socorro, no trânsito, no dia a dia, né? que o ASO é o alto-socorro de urgência. Então, aconteceu essa sexta-feira esse evento, no qual, além da formatura, como falei anteriormente, também foi uma menção elogiosa. A essas pessoas que estão na ativa, É um trabalho totalmente voluntário. Eu tinha um sonho, quando eu era adolescente, eu quis saber de trabalhar, trabalhar, e não estudei naquele momento, fui fazer a faculdade depois dos 25. Mas, vereadores, para ser, para ser bombeiro anteriormente, em ter 25 anos e ter o ensino médio completo. E eu. Completei meus 25 anos e não tinha o ensino médio. Então, não pude realizar esse sonho. E hoje eu realizo esse sonho de ser bombeiro, vereador Tiago. Mais ainda, com vigor, sendo um trabalho voluntário, que eu admiro muitas pessoas que fazem um trabalho voluntário, é, no sétimo batalhão. Então, é um projeto que existe. Você que nos assiste, você aqui presente, você vereador, que quer ser um bombeiro comunitário, pode ser também. É. A Elianinha, que é a nossa presidente, servidor público, é também do SAMU, técnica de enfermagem, e ela é bombeira comunitária, gente. Fez o curso. E não é fácil, né, Elianinha? Tem que mostrar capacidade, prova teórica, prova prática. E, por favor, passe mais uma vez as fotos, se for possível. E aquele momento de sexta-feira foi um momento, assim... Muito importante para mim, porque fomos agraciados, fomos valorizados também. E como fomos valorizados, agraciados, eu quero aqui parabenizar o comandante-geral do Corpo de Bombeiros Militares Santa Catarina, o Coronel B.M. Onir Mocelin, o qual trabalhou muito tempo em Itajaí. Também o comandante regional do litoral, o Tenente-Coronel B.M. Walter Ferreira Júnior o nosso atual comandante do sétimo batalhão de bombeiros militar tenente coronel bm sérgio murilo de melo e também o charles alexandre o, perdão o major charles alexandre vieira que está na cidade provavelmente vai assumir o comando aqui na cidade anteriormente também eu já cumprimentei aqui o nosso querido bombeiro, o bombeiro militar né? o, o, o nosso ex vereador <coughs> Perdão, candidato, né, já foi, ficou suplente, já assumiu aqui nessa casa, né, o Bombeiro Israel. Então, é, foi um momento muito importante naquele, naquele dia para mim e para todos aqueles bombeiros. Então, eu trago essa, esse assunto para colocar e explanar esse trabalho que é feito da Jair. Obrigado e uma boa noite a todos. Obrigado, vereador. Eu quero destacar a presença do senhor vereador, ex-presidente dessa casa, é. nosso querido amigo Nelinho. Seja sempre bem-vindo aqui. Também a presença do senhor José Wilson Ribeiro, presidente da Associação Itajaense Tri, Triatlon. O Arthur, que é nosso secretário e também suplente vereador. E o Luiz de Avis, presidente da Associação dos Moradores do Quilombo 12, Bahia e Paciência. Então, o próximo vereador a fazer uso da tribuna é o vereador do PT, Tiago Morastoni. Boa noite, senhor presidente, senhora vice-presidente. Novamente lhe saudando, saúdo a todos os presentes, vereadores, vereadoras, o público, a imprensa, a comunidade que nos acompanha em casa através da TV Câmara e através da internet. É, inicialmente, presidente, cabe-me parabenizá-lo pela justa homenagem ao saudoso vereador Eloy, um homem que, dentro da sua simplicidade, é, falava. Algumas verdades, né, vereador Calinho? E podemos hoje aqui acompanhar que muitas vezes é extremamente coerente dentro de uma, é, uma visão é, muito acertada a respeito da administração pública. Parabéns. É, todos nós sentimos muito a sua falta. É, senhoras e senhores, cabe-me aqui esclarecer algumas coisas, já que houve uma menção, vereadora Ana Carolina, a respeito do que ocorreu. Na última sexta-feira, quando da greve dos servidores públicos municipais e da negociação com o prefeito Jandir Bellini. A que está aqui, sabe é prova disso. É, a, nós, vereadores, eu não sei é, quantos mais da situação, da bancada de situação, mas nós, vereadores de oposição, estivemos é, acompanhando a greve na terça-feira, na quarta-feira, na quinta-feira e na sexta-feira. Na terça-feira encontrei a vereadora Ana Carolina lá, na quarta-feira com o vereador Giovanni, e na sexta-feira eu e o vereador Acácio estávamos nesse é, interim. Houve outras é, participações de cada um desses. Nós, vereadores de oposição, o vereador Zé, havíamos combinado de, sexta-feira de manhã, é, nos encontrarmos na, na panificadora, tomar um café, conversar com os servidores municipais. A pedir responsabilidade de ambos os lados nesse momento de, de negociação, porque nós, vereadores, oposição ou situação, somos representantes legítimos da população. E a população era quem, naquele momento, vinha solicitando a participação para que se fosse fim a, uma, a essa greve. É, todos. É. Então, o que aconteceu? Na sexta-feira, conversamos, conversamos com servidores. E subimos para conversar com o prefeito, pedir que não evidasse esforços ah, em, em por fim a greve o quanto antes. Para nossa surpresa, no momento que nós estávamos lá, ele nos atendeu prontamente com todo é, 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 o seu peculiar jeito de ser nos explicou que o governo tinha refeito as contas e que atenderia à a, a solicitação dos servidores públicos municipais. Em nenhum momento qualquer vereador participou de negociação. Nós estávamos fazendo ali um papel ah, de mediação, que na verdade não é nenhuma mediação. É, era um pedido de coerência, e de responsabilidade de ambos os lados, com bom senso, para que colocassem fim numa greve que vinha prejudicando a população. É. Acredito que tanto o prefeito quanto a, os servidores públicos municipais tiveram extremo bom senso, é, conversaram, debateram, chegaram a esse consenso e na sexta-feira, é, com quatro dias de greve, essa greve chegou ao fim. Então, a, se esse mérito é devido a alguém, certamente não é a nós vereadores, nem de oposição, nem de situação. Esse mérito é devido a executivo municipal e ao sindicato dos servidores que com toda a coerência chegaram a um acordo e beneficiaram a população de TGI. Usar disso para fazer política não é nosso feito. Se fosse, agiríamos de outra forma. Poderia ter subido em caminhão, feito baderna, feito bagunça, apontado dedo prefeito, qualquer um de nós. E não foi isso que se fez em nenhum momento. Muito pelo contrário, pediu-se coerência e responsabilidade de ambos os lados. Uh, então, ocupa essa tribuna, vereador Pegorini, especialmente para esclarecer esse fato e não deixar nenhuma dúvida para a comunidade. Uh, e uh, relembrar aqui, vereador Afonso, mais uma vez: uh, se talvez essa comunicação entre Executivo e Câmara de Vereadores esteja tão ruim ou com a bancada de situação, talvez seja exatamente pelo fato de que o governo ainda não tem um líder nessa casa, vereadora Ana Carolina. Ah, Passaram-se aí já algumas semanas que o vereador Afonso, que exerceu durante 28 meses tão bem a liderança, deixou a liderança do governo e cá estamos nós ainda sem um líder definido. Então, talvez no momento dessa nomeação ah, o diálogo entre a situação e o governo passe a melhorar. Senhoras e senhores, uma boa noite a todos e muito obrigado pela oportunidade de esclarecer os fatos. Boa noite a todos e boa noite ao público que nos assiste. Deixa eu só identificar, caso ninguém o conheça. Esse é o vereador Afonso Arruda. Fica à vontade, vereador. Me desculpe. Obrigado, vereador Ana. Boa noite a todos. Uh, vereador Tiago, quero parabenizá-lo para dizer que a tratativa foi feita entre funcionários públicos e o chefe do Poder Executivo, o prefeito Jadir Bellini, onde os funcionários reivindicaram. O Executivo cumpriu o seu papel fazendo as contas e dando aquilo que era a possibilidade de fazê-lo. Então, não houve participação de vereador nem de oposição nem de situação. Foi uma tratativa feita por funcionários, sindicato e chefe do Executivo Municipal. Vereador Ana, sua manifestação na tribuna, na última sessão, dizendo que o teto da Igreja Imaculada tinha caído por culpa do prefeito. Fiquei preocupado porque cabe ao dono do imóvel e vou cometer uma heresia. Cabe ao dono do imóvel zelar pelo seu patrimônio. A Igreja Imaculada pertence a Mitra ou é a casa de Deus. O dono seria Deus. Que pecou por omissão, negligência ou imperícia, porque delegou ao padre que cuidasse do seu patrimônio e o padre não o fez. Mas se Deus criou todas as coisas, criou os cupins também, porque o que caiu foi o forro da, da Igreja Imaculada. Na verdade, é só uma pequena colocação para dizer que não existe culpados. A Igreja Imaculada, que é o nosso patrimônio histórico mais antigo, é, foi construída em 1824 e inaugurada em 1861, com a instalação do curato. É o patrimônio cultural mais importante da cidade, pois a cidade se ergueu em seu entorno. A Prefeitura de Itajeia, através da Fundação Genésio Miranda Lins, está investindo R$ 137.950 no projeto de restauro da Imaculada Conceição. Esse projeto foi concluído em dezembro e foi encaminhado à Fundação Catarinense de Cultura. Então, 95% do projeto foi aprovado, mas a Fundação Catarinense de Cultura está fazendo diligências para mudar algumas situações com relação ao projeto de restauro. A obra de restauro da Imaculada Conceição, após aprovado o projeto pela Fundação Cultural do Estado de Santa Catarina, custará em torno de dois milhões e 500 mil reais, que será feito através da Fundação Genérios Miranda Lins através do Fundo de Proteção ao Patrimônio Cultural de Itajaí, criado em 24 de abril de 2013, com a lei complementar número 218, com o objetivo de preservar, restaurar e dar proteção ao patrimônio histórico de Itajaí com aval do Conselho Municipal de Patrimônio Cultural. As fontes de recursos serão municipal, estadual e federal. Então, ainda não existe recurso alocado para, para o restauro da Igreja Imaculada. E terá que aguardar a decisão da Fundação Estadual de Cultura, porque o projeto e por ser patrimônio tombado tem que seguir exatamente aquilo que determina a Fundação. Então só para deixar muito claro que ainda não existe recurso alocado para o restauro da Igreja Imaculada e após aprovado o projeto de restauro, que vai se iniciar um novo processo de licitação e busca de recursos para recuperar a obra. Obrigado. Boa noite. Obrigado, vereador. O vereador Oswaldo Olávio Mafra, para o seu uso regimental. Quero cumprimentar todos os vereadores vereadoras. Quero dar uma boa noite a todos, uma boa noite a todos que estão na plateia, em especial a b que está aí. Uma, como disse o meu amigo Giovanni Félix, fazendo um grande trabalho em prol da comunidade e na formação de caráter, né, Giovanni? Muito importante. Claro que vão ganhar, uh, vão ter um grande trabalho, grande trabalho, porque a nossa juventude está se inspirando ou então está se espelhando em gente ruim que fica rico fácil no tráfico de droga. Então quer dizer que é um trabalho ainda maior. Parabéns ao trabalho de vocês e que Deus dê a oportunidade de continuar fazendo esse voluntariado, que eu acredito que ainda é a grande arma da sociedade contra as coisas ruins que ocasiona tantos rumos ruins. Para tantas pessoas. Mas quero fazer uma referência aqui à visita do ministro Manuel Dias na última sexta-feira. Eu pensei que o ministro vinha aqui em Itajaí a inaugurar a agência do Ministério do Trabalho Nova, onde que os trabalhadores e as pessoas que precisam do Ministério do Trabalho pudessem ser atendidos com mais qualidade. É mais bem atendida, ou trazer as boas novas, que teria mais auditores fiscais, ou então novos agentes para, se atend para atender a população no Ministério do Trabalho, ou então ir lá, ele devia ter ido, que não foi, lá em frente do Cine, ver aquela fila quilométrica onde que as pessoas que precisam de seguro-desemprego estão lá no relento. Que eu, né? eu queria que ele fosse lá ver e trouxesse as soluções, mas não. E, para minha surpresa, ainda maior, que ele veio se reunir com empresários somente. Não fez uma reunião com os trabalhadores. Não chamou nenhum sindicato de trabalhadores para fazer uma reunião. Podia se reunir com os empresários, não teria problema nenhum. Se reunir com os empresários e marca uma reunião também com os trabalhadores. Que é o Ministério do Trabalho, ele foi criado para proteger os trabalhadores, principalmente. E ou então mediar essa relação entre capital e trabalho. Mas não, o ministro veio aqui, fez a visita dele falou ou perguntou para os empresários que eles precisam para poder melhorar a situação do capital deles ou então qual é o ingrediente que eles precisam do chicote para dar nas costas dos trabalhadores porque ele não está nem um pouquinho preocupado com os trabalhadores e sim e sim desculpa o vereador Paulinho não tem nada contra o partido mas sim com a postura do ministro sim perguntar o que é que os empresários precisam. E, de maneira alguma, perguntou para os trabalhadores o que é que eles precisam. Eu ia dizer para ele, pena que eu não pude estar aqui, que eu estava em São Paulo, né? eu ia dizer para ele que os trabalhadores precisavam que ele tirasse imediatamente a medida provisória da presidente Dilma, a medida provisória 664, tirar a medida provisória 665, que lá está tirando o direito do seguro desemprego do povo. Onde que está tirando o piso do povo e assim vai? Eu ia dizer para ele, mas infelizmente ele não perguntou para ninguém e ninguém disse a ele. Mas é uma pena, é uma tristeza muito grande que a gente veja o ministro do Trabalho vir a Itajaí com dinheiro público, viagem de dinheiro público, né, com passagem do governo federal, aliás, de dinheiro do povo de Itajaí. Para fazer politicagem. E isso, politicagem, porque ele estava também nas reuniões onde estava fazendo fechamento de ingressos de pessoas no partido dele para ser candidato a vereadores na próxima eleição. E isso ele soube fazer. Ele veio fazer politicagem aqui na nossa cidade com o dinheiro do Opa! Do, o dinheiro dos trabalhadores. O dinheiro das trabalhadoras, do contribuinte, contribuinte brasileiro. Então ele tem que parar de fazer isso, porque é muito feio, né? O papel que ele vem emprestando no Ministério do Trabalho. Infelizmente, isso que vem acontecendo nesse governo, esse governo federal que está mais perdido, que segue o tiroteio e a gente não sabe para onde é que vai. Mas é isso que acontece principalmente no Ministério do Trabalho, que era para ter um ministério forte em proteção dos trabalhadores e trabalhadoras do nosso país. E nós temos aí um ministro totalmente subveniente é, né? ao poder do dinheiro, ao poder de pessoas que infelizmente não tem feito pelo Brasil aquilo que tanto se espera. Seriedade. Seriedade com o dinheiro público e seriedade com as coisas que se trata. Ministro, Sim. a hora que o senhor vir a Itajaí, faça uma visita no cine, faça uma visita no, hoje no posto, né, do Ministério do Trabalho que aqui existe, para o senhor ver quanto é bom que tem que há mais de 30 dias tem que fazer o, o trabalhador que não tem sindicato fazer uma rescisão de contrato. Muito obrigado, senhor. Presidente. O vereador Fabrício Marinho. Declino. O vereador Fernando Pegorini. Usará o seu tempo regimental de cinco minutos. Meu muito boa noite ao é senhor presidente Luiz Carlos Pissetti. Quero cumprimentar uh, o Farley, o JC, o Carlão, que representam a imprensa local. Quero cumprimentar o, o suplente vereador, meu amigo Israel, presente. Quero cumprimentar a professora do curso de Direito, a professora Luciana Carvalho, também que se faz presente. Uh, toda, todo pessoal que é do Instituto ABCidade, né, na pessoa dos pastores, do meu amigo André Leonardo, como eu já falei, uh, tive a, a honra de ser presidente, ele meu tesoureiro, do Diretório Acadêmico do Curso de Direito, posteriormente vem me suceder como presidente, ah, cumprimentar o chefe de gabinete, o Nelinho, que também está presente nessa noite, e falar, né, já que estão falando do, do brilhante trabalho aqui do Instituto ABCidade, ah, que trabalha com, faz um trabalho preventivo antidrogas, como o vereador Giovanni Félix falou, né, um, um trabalho preventivo, para, para, para a área da juventude, que é o, é o que a gente defende, né, vereador Giovanni, dentro da Comissão de Proteção dos Direitos da Criança e do Adolescente, que agora nós vamos incluir né, tivemos a vitória de incluir o direito do jovem nessa comissão, por conta da PEC da Juventude, né, a emenda constitucional ah, 65, né, que conseguimos acrescentar esse direito do jovem na comissão. Eu sempre defendi, fui o presidente fundador do Conselho Municipal da Juventude, né, ajudei a criar esse conselho né, e, e fiquei muito feliz pelo dia de hoje, o vereador Giovanni, nós começarmos uma reunião lá com o secretário da Criança, e do Adolescente né, e da Juventude, o Everton Vandal, né, para começarmos o debate sobre o Plano Municipal da Juventude, vereador Tiago. É, nada adianta nós temos um estatuto nacional da juventude e um conselho municipal da juventude uma comissão de proteção dos direitos da criança da criança do adolescente e do jovem aqui no município de Itajaí dentro da câmara de vereadores e não e não termos uma uma organização disso tudo né? então temos que trazer esse debate aqui para dentro dessa casa começamos a nos organizar juntamente com o secretário o everton vandal com o próprio presidente do Conselho Municipal da criança do, do Jovem, que é o, o diretor da juventude, o Norival Montebelle, e temos que juntar os esforços. Eu ainda acredito né, na política preventiva para a área da juventude, né, trabalhando como forma de, de prevenção para a área da segurança. E vamos lutar com isso, vereador Giovanni, até o fim e nos organizarmos. Né, o vereador Calinho que também já faz um trabalho uh, muito bonito com, com, a, com a área antidrogas, que vem acrescentar, o oh, vereador Calim, com o um trabalho que o Instituto já vem fazendo. Né? Eu tenho a, a honra de falar aqui do, do André Leonardo. Eu quero dizer aos pastores aqui que estão muito bem representados né, com o trabalho do André, à frente desse Instituto, e também junto com todos os senhores. Meus parabéns. Meu muito, meu muito boa noite a todos. Muito obrigado. Parabéns, vereador. Vereador Paulo Manuel Vicente, será o último a usar a tribuna. O senhor presidente, senhores vereadores, o público presente, eu, em virtude do avançado das horas, presidente, eu vou declinar. Parabéns, vereador. Muito obrigado. Muito bem. Consulto os senhores vereadores se podemos suspender o intervalo regimental e prosseguir com a sessão. Muito bem. Respeito ao pessoal que está aí, vereador Paulinho, muito obrigado, Vossa Excelência sempre muito observador das questões. Eu estou falando para dar tempo dos senhores vereadores presentes na Câmara que ainda possa dirigir o plenário para que a gente possa então dar continuidade à sessão. Senhores vereadores, senhoras e senhores, vamos para a ordem do dia. Em primeira discussão e votação, projeto de lei ordinária 70.215, 2015. Ele é do Executivo e altera dispositivos da Lei 6.210 que autoriza o Poder Executivo a celebrar convênio com o Tribunal de Justiça. Em discussão. Em votação. Ô Zé, Senhor. o Paulinho topa? O Paulinho manda. Na ética? Tem que ver por que, que Mas, o Oswaldo está participando. O Oswaldo está lá também? Como é que o Oswaldo está tá na reunião? Não sei. Não? Senhores, está em votação. Em primeira votação, o PLO 70. O vereador Mafra já chegou? Chegou. O vereador Rafael Desiderio já votou. Tiago, aguardamos a votação. Momentaneamente, ausentes. Momentaneamente é ausente o vereador Lamin e o vereador Cleiton. Está em fanópolis já justificadamente. O vereador Adulce votou. Aprovado por unanimidade dos senhores presentes, na forma do que retrata o painel. Em única discussão e votação, o projeto de lei ordinária 75-2015, a autora a vereadora Ana e autor o vereador Cleiton. Este projeto declara de utilidade pública o Instituto ABCE. Abcidade. Abcidade está em discussão a palavra com a proponente. Muito obrigado, senhor presidente, que a verdade seja dita. Todo esse encaminhamento foi feito pelo vereador Cleito, que, muito respeitosamente por saber que hoje vocês estariam aqui presentes, pediu que eu pudesse assinar e a votação ser hoje. Então, para que os senhores tenham conhecimento, sei que a maioria conhece o Instituto, mas eu vou ler a breve justificativa. O Instituto ABC Cidade, com sede no município de Itajaí, é uma associação sem fins lucrativos, que serve desinteradamente, só um pouquinho, senhor presidente, à comunidade com atividades de promoção, Educacional, cultural, artística, esportiva, social e filantrópica. O Instituto ABC Cidades. É, tem como meta alcançar até final de 2015 150 crianças, adolescentes e jovens de forma totalmente gratuita, com esporte, com projetos de jiu-jitsu e cultura, projetos de dança, teatro e música. Além de atividades antidrogas para jovens de 12 a 28 anos, as atividades recreativas abertas à comunidade. O vereador Cleito deixou uma mensagem para vocês dizendo que ele não estaria nessa sessão. É, que tornaria, né, que torna pública de utilidade pública municipal o Instituto ABC Cidade, que auxiliará cada vez mais por mãos competentes e comprometidas o desenvolvimento social do nosso município. Pois onde o governo deixa a desejar, graças a Deus a sociedade civil organizada participa ativamente na construção de uma cidade melhor. Então em nome dos representantes do Instituto, o vereador Cleito pede o voto favorável a esse projeto e a todos os senhores vereadores e atribui as sinceras congratulações e respeito ao Apóstolo Wagner, ao pastor Leonardo e todos os participantes desse projeto, que deixarão a nossa cidade cada vez mais humana e fortalecida. Essas são as palavras do vereador Cleito, faço dele as minhas palavras também. Tenho certeza que os senhores vereadores que conhecem o projeto de senhores. Vão fazer aprovado nessa noite. Muito obrigado. Com palavra, presidente. De discussão, a palavra. Com a... Palavra. Ah lá, com o eu não, eu tenho para que todos sabam, todos sabem, eu tenho uma história de quase 30 anos envolvida ao Parque do Bosco e sei a importância de uma obra social, de um trabalho social na vida de um adolescente, de uma criança. Eu entrei naquela obra do Parque do Bosco e vi a importância na construção, até mesmo na formação do meu próprio caráter. Fui criado pelos meus avós. Né? E, e quando a gente se depara com uma votação, o qual vai se dar a utilidade pública, algo que faz a diferença na comunidade quando. Como falei anteriormente, atinge diretamente o cidadão na formação do seu caráter. E tudo que se planta se colhe. O vereador Oswaldo Mafra colocou muito bem ainda há pouco sobre as mazelas da vida que hoje tão cedo pega a nossa criança e adolescente. E essa oportunidade que vocês dão a crianças adolescentes através do esporte, ela é fundamental. Uma parte dessa semente, como diz na Bíblia, os pássaros vão comer. O espinho vai se focar, mas uma parte vai germinar e vai dar muitos outros frutos. Então, eu, eu não tinha como não me manifestar e até falo pelo nosso amigo, meu companheiro partido, Tiago Morastone, que anteriormente pediu, fala para mim, Giovanni. Quero dizer que vocês têm um trabalho de significância e muitas vezes a desistência já parou né? perante... A vontade de desistir, fechar as portas, não continuar. Porque as pedras no caminhos elas não têm como é, é, não existir. O que tem é que, é, que tem a ver, é isso que, que vocês né, tragam, é essa vontade de superar os obstáculos. Né? E com certeza, como eu realizei o meu sonho, realizo hoje no Bombeiro, vocês realizam o sonho de muitos adolescentes nessa área do esporte, então quero parabenizar, desejo muito sucesso muita paz e com certeza Deus já está abençoando há muito tempo porque vocês transformam vidas vocês transformam essas vidas para serem bom cristão e honesto cidadão, a sociedade que vai colher esses frutos, parabéns muito bem palavra ao presidente, seu presidente. Pois não vereador obrigado senhor presidente quero parabenizar o, o vereador Cleiton né, por ter mais esse ato, aquelas pessoas que tanto têm feito por algumas pessoas que são excluídas. É, o apóstolo Wagner, através dele e do pastor Andrade, agradecer a cada um de vocês que vieram na noite de hoje e pelo trabalho que cada um de vocês fazem. Né, aquela sementezinha que se planta, pequena, e daqui a pouco ela está grande, e é importante as igrejas fazem esse trabalho. E nós só não temos coisas piores graças às igrejas evangélicas que fazem esse trabalho. Que às vezes aqueles, aquelas pessoas que lutam no dia a dia, às vezes sem ter muito, mas dividindo o pouco que tem com aqueles que são mais necessitados. E aqueles que têm muito não dividem nada com aqueles que precisam tanto. Então, parabenizar vocês, parabenizar o vereador Cleito e dizer que Deus continue abençoando a Igreja Batista para que ela possa continuar semeando e colhendo o que ela colhe. Que cada um que vocês tiram de um, de um vício ou deixa de entrar lá na sociedade é, criminosa, isso tudo é muito importante para a sociedade. E há, se houvesse mais igreja batista, se houvesse mais pastor Vá, mais mais apóstolo Wagner e o pastor André, para que nós pudéssemos ter aí uma Itajaí um Brasil e um mundo melhor. Parabéns e que Deus abençoe a todos. Com a palavra, Com a o palavra senhor chefe. presidente. Eu acompanho muito o trabalho das associações das igrejas e quero parabenizar vocês, porque vocês fazem um trabalho que o poder público tinha que fazer. E pelo trabalho que vocês fazem, tinham que ser muito reconhecidos muito, porque sabemos a luta dessas associações no dia a dia, as dificuldades, poucos recursos que têm para fazer um trabalho de dignidade à vida das pessoas que estão na rua, que passam necessidades. Eu sei porque acompanho muito, como também já trabalho, sou militante da área social, Conheço muito bem as necessidades da nossa cidade. Parabéns, que Deus continue abençoando vocês, prosperando, dando vitórias, saúde, porque sabemos, temos conhecimento das dificuldades. E hoje, essa declaração de utilidade pública, com certeza, vai vir é, ajudar vocês a buscar mais ajudas e recursos para vocês poderem ampliar mais ainda o trabalho de vocês. Que Deus abençoe grandemente e parabéns. Senhores, em votação. Parado, senhor presidente. Senhor presidente. Alô. Em primeiro lugar, agradecer a Deus pelo grande trabalho que tem feito a Igreja Adventista. Eu participei de cerimonial onde foi ungido 15 pastores e esse é o trabalho do pastor, esse é o trabalho da igreja. Eu acho que a igreja tem feito uma parte social muito linda. Você pode ver, é, realmente, todos os centros de recuperação, de dependência química, de resgate a cidadania dessa juventude que se perde na droga, são capitaneadas por igreja evangélica. Provida pela igreja presbiteriana, Desafio Nova Vida pela Assembleia de Deus, Maranata pela igreja presbiteriana, e assim todas elas têm suas qualificações e realmente a mensagem que dá a Maurílio é o centro da essência do Senhor Deus. Só Ele que cura, só Ele que liberta. E eu quero parabenizar a Igreja Batista que trazer realmente a essa instituição que só vem a crescer a família, que é o maior projeto de Deus. Não admito mais, não admitimos todo o centro da sociedade perder nossos filhos, como vamos perdendo para traficante. Podemos entregar nossos filhos para Deus, sim que ele é dono de toda honra e toda glória. Mas eu quero parabenizar esses soldados dessa igreja que realmente batista, que vem com um projeto de lei. Eu tenho certeza que vai ser aprovado por unanimidade aqui nessa casa legislativa. Todo mundo sabe da consciência que tem. O poder público hoje não tinha condições de fazer todas as partes sociais, mas a igreja faz. Ontem o vereador. Tonho participou de um culto lá na minha casa que eu e a minha família servimos ao Senhor em meu lar. E o vereador Tonho viu o depoimento de um pastora quando trouxe o vereador Zé. aquela pessoas senhoras, muitas vezes excluídas da sociedade, mas o Deus abraçou ali do conviver e foram lá dar o testemunho. E foi um culto maravilhoso. Sabe por quê? Porque Deus nos faz só uma coisa. Abraça o teu irmão se você estiver abraçando o meu irmão, está me abraçando. Então, nós temos que realmente colocar a igreja viva ali fora. Então, eu acho que, na minha opinião, parabéns a vocês todos, entendesse pela unção, pela permanência que vocês estão, os seus fiéis pastores, que Deus abençoe a todos vocês na sua caminhada. Amém? Obrigado. Muito bem, vereador Maurílio. Com a palavra, senhor presidente. É, em nome dos vereadores do PSD também, eu quero parabenizar, parabenizar a igreja, Primeira Igreja Batista, por este projeto maravilhoso e dizer da responsabilidade que nós estamos tendo. É uma responsabilidade que nós estamos trabalhando na prevenção de famílias, de algum fato que possa acontecer no futuro com alguma pessoa. Então, isso é muito importante e temos uma responsabilidade, sim, e aproveitar. Para convidar a todos que no dia 14 né, terá um culto e Itajaí estará de aniversário, e eu acho que será um culto de agradecimento também por nós estarmos numa cidade maravilhosa e que Deus possa proteger a todos nós. Obrigado. Dia 14 desse mês, agora, do mês de maio. O horário é às 18 horas, às 20 horas. 14 de junho, horário 19h30. 14 de junho às 19h30, todos estarão convidados. Obrigado. Muito bem. Com a palavra, Thiago. presidente. Eu eu agradeço. Eu não iria fazer uso da palavra. Eu já havia solicitado o meu querido amigo vereador Giovanni Félix para fazê-lo é, fazer o uso em meu nome, mas é, me sinto na obrigação porque é, percebi que todos os vereadores parabenizaram a, o Instituto obesidade pelo trabalho. Eu quero ir além um pouco. Acredito que o parabéns ele é fundamental, ele é necessário, mas mais do que parabenizar eu quero agradecer, porque é no momento de lacuna do poder público onde entram instituições como o Instituto obesidade, que oferecem a esses essas crianças e jovens oportunidades que muitas vezes são oferecidas é, pelo tráfico é, pelo que há de ruim na sociedade. Hoje nós estamos vivendo um momento de uma sociedade doente, uma sociedade cada vez mais violenta, competitiva e a, isso acredito que tem nos preocupado a todos, em especial a quem é, convive com essas dificuldades, como institutos ah, como obesidade, como ah, ah, essa semana eu conversava com o pessoal do escoteiro também relatando situações é, dramáticas, sabe, de crianças que estão à mercê é, do acesso da bandidagem muito mais fácil do que do acesso à escola. Ah, então, ah, mais do que parabenizar, eu quero agradecer a cada um de vocês, ah, ao instituto, ah, por tudo que vocês fazem. A, pela comunidade de Itajaí e é em nome da comunidade de Itajaí que eu agradeço, parabenizo, mas acima de tudo agradeço. Obrigado. Boa parte, vereador. Ah, por favor, é, vereador Fernando, fica à vontade. Eu, eu só, eu não vou me alongar. Quero parabenizar a todos novamente e, e justificar, inclusive a, a, a a minha não presença no culto de legitimação pastoral, né? aqui eu me justifico aqui aos pastores que no dia eu estava é, adoentado e não pude comparecer, mas que sempre estarei presente. Quero parabenizar novamente o trabalho de vocês e me colocar à disposição. Senhores, em votação. Quantos senhores votam, vamos relembrar. A pedido do vereador Carlinho, vereadora Dulce, amanhã, 27 de maio, 17 horas, audiência pública da saúde, na verdade, é prestação de contas do quadrimestre, do bimestre, do, do quadrimestre lá da Secretaria da Saúde. Quarto quadrimestre? É? Não sei. Não sei qual o quadrimestre. O primeiro? Primeiro quadrimestre de 2015. Prestação de contas amanhã nessa casa, 17 horas. Muito bom. Todos os vereadores presentes, é claro que os vereadores membros da Comissão de Saúde, mais do que todos as vereadores da vereadora presidente. Dulce, vai estar acompanhando. Desculpe só um pouquinho. E no dia 29, a audiência de análise da, da gestão fiscal, aí é do município, aqui nessa casa, começa às 14 horas. Obrigado, Vereador, Presidente, Thiago. a minha questão de ordem era exatamente essa. Eu havia compreendido que a audiência de sexta era essa de amanhã. É. E a um... então, é da saúde, explicação. às 5 da tarde, né? E dia 29, não sei quando é dia 29, é sexta? 14 horas do, do, do ajuste fiscal. Aliás, não é ajuste, é acompanhamento do, da execução orçamentária, equilíbrio fiscal. Senhores, aprovado por unanimidade, senhores vereadores presentes, uma salva de palmas aos proponentes, aos membros da igreja. Sejam todos sempre bem-vindos a essa casa. A Igreja Batista, assim como todas as igrejas, são sempre bem-vindas a essa casa. Muito nos honra tê-los conosco. Encerrada a hora do dia. Para a próxima sessão. Em segunda discussão e votação, projeto de lei 70 do Executivo. E em única discussão, o projeto de lei 56 do vereador Carlos Augusto da Rosa. Agradecendo a Deus o auxílio pois, na condução dos presidente? trabalhos. Pois não? É, a, a presidente da Associação de Moradores, dona Tânia, lá do Portal 2, e, e a Percy, do Santa Regina, e aquela comunidade, eles vão fazer uma mobilização sábado às 9 horas naquela é, lombada eletrônica que tem o Portal 1 e o Portal 2, e estão convidando todo o público e os senhores vereadores a fazer presente, na, participar na, naquela mobilização sábado, 9 horas. Obrigado, senhor presidente. Agradecendo a Deus o auxílio na condução dos trabalhos, a presença dos senhores vereadores, funcionários, imprensa, telespectadores e público. Ao pessoal da Igreja Batista, todos os demais aqui presentes, convoco os senhores vereadores para a próxima sessão ordinária, que vai se realizar quinta-feira, 28 de maio, 18 horas. A todos, boa noite.